Daniel Johnson interviews Jesus on the subject of first century life of Jesus. The interview took place in Belo Horizonte, Brazil, on the 6th of August, 2012. My name is Danny Johnson. I'm here with AJ and Mary behind the camera and Adriana, our translator. We're here to ask you some questions about your life. Meu nome é Danny Johnson, estou aqui com AJ, com a Mary que está atrás da câmera, com a Adriana, a tradutora, e estou aqui para fazer perguntas sobre a sua vida. And it's August 6, 2012, and we're in Belo Horizonte, Brazil. E hoje é 6 de agosto de 2012 e estamos em Belo Horizonte, Brasil. I have some questions. I would really like to know more about your life as a young child. 2000 years ago and the personal things that you went through. Eu gostaria de saber algumas coisas sobre a sua vida de 2000 anos atrás, quando você era criança, e as coisas pessoais pelas quais você passou. Well, obviously, Danny, there are things that I personally remember about my life in the first century. Obviamente, Danny, existem algumas coisas que eu lembro pessoalmente que aconteceram comigo na minha vida durante no primeiro século. But the things that I happened to me in my early childhood, obviously I've just heard about from my parents in a similar way to most people would do today. E obviamente as coisas que aconteceram quando eu era muito pequeno foram as coisas que os meus pais me falaram, como acontece comumente com as pessoas. But I'm happy to maybe describe some of the early events in my childhood that I do remember and also that I've been told from my mum and dad, Joseph and Mary. Fico feliz em descrever alguns eventos que aconteceram na minha infância que eu consigo lembrar e alguns que os meus pais me contaram, Maria e José. And also then perhaps we can have a bit of dialogue about what happened during the rest of my life that I do remember quite easily. E quem sabe podemos falar um pouco mais sobre as outras coisas que eu lembro facilmente que aconteceram na minha vida. Can we start with your conception? Sure, we can. I mean, this is oftentimes a question people have about the reality of your conception. Yes. Well, posso começar com o momento da sua concepção? Essa é uma pergunta que as pessoas têm a respeito de você, o que aconteceu na sua concepção? Yeah. No worries. That's a very common question that is asked me many times. Sem problema. Essa é uma pergunta que é frequentemente perguntada para mim. My mother, Mary, and my father, Joseph, did have sex. A minha mãe, Maria, e meu pai, José, fizeram sexo, sim. And the result of their sexual union was them conceiving their oldest son, which was myself. E o resultado deles terem uma união sexual foi a concepção de um filho mais velho, que sou eu. And these ideas that my mother was a virgin when I was conceived came from other historical false records, actually. Então essa ideia de que a minha mãe era virgem e me concebeu dessa forma vem de crenças falsas da história. Later revisionists of the Bible tried to compare me with other gods of other religions. Mais tarde, revisores da Bíblia tentaram me comparar com outros deuses. And I have never been a god, and neither have those other gods of other religions been ever been a god either. Eu não fui um deus e nem esses outros deuses que eram considerados deuses pelas religiões foram deuses também. But there was this concept religiously that if a person was conceived of a virgin, then they were somehow holy. Havia um conceito religioso que se uma pessoa fosse concebida através de uma virgem, então essa pessoa seria sagrada. And this is because many religious people want to reject the notion that sexual union is holy. Isso é porque muitas pessoas religiosas querem rejeitar a ideia de que a união sexual é algo sagrado. So rather they would want to believe that sexual union is an unholy event. And therefore something that a holy person could not come from. Então eles querem acreditar que a união sexual não é sagrado e que uma pessoa sagrada não poderia vir de uma união sexual. So the reality is that I was conceived as any other person on earth is ever conceived, and including those people who the legends were made about, that they were conceived in the same manner.
Na verdade, eu fui concebido como qualquer pessoa na Terra foi concebida, inclusive também outras pessoas que eram lendas também foram concebidos da mesma maneira. Of course, that was the first time that I felt my family, but I do not have a conscious intellectual record of that. Claro que essa foi a primeira vez que eu consegui sentir a minha família, mas é óbvio que eu não tenho uma lembrança intelectual e uma memória mental a respeito desse fato. Many people on Earth have a belief that I was somehow already developed before I came to Earth. Muitas pessoas na Terra acreditam que eu já era desenvolvido antes mesmo de vir para a Terra. And while I existed as a soul prior to my incarnating onto Earth, e como, mesmo eu existindo como uma alma antes de encarnar na Terra, I did not have a conscious recollection of myself or any other event before my conception. Eu não tinha uma memória de mim mesmo antes da concepção ou de nenhuma outra pessoa. And this is the same for every other person who has ever been conceived. E isso é igual para todas as pessoas que algum dia foi concebido. So there is no difference between myself and any other person who's ever lived on the planet. Então não existe nenhuma diferença entre mim ou qualquer outra pessoa que já viveu no planeta Terra. Was your conception part of a divine plan to bring a perfect man to Earth? Was this part of God's design at this time? A sua concepção faz parte de um plano de Deus para trazer um homem perfeito para a Terra neste momento? Well, you could say that God has created all of these souls of people. Você pode dizer que Deus criou todas essas almas que são pessoas. And each one of these souls have a unique personality and character traits. E cada uma dessas almas tem uma personalidade única e traços característicos. And certainly the soul of myself and Mary, which is one soul together. E certamente a minha alma e a alma da Mary, que é na verdade uma alma unificada. And now I'm referring to Mary Magdalene, not my mother Mary. E agora estou me referindo a Maria Madalena, não a minha mãe Maria. We are one soul and we have specific character traits, just like every other soul. Nós somos uma alma e temos traços específicos de característicos como qualquer outra alma. And one of our character traits is a strong desire to connect to God. E um dos nossos traços de caráter é um forte desejo de nos conectarmos com Deus. And also a strong desire for personal humility. E também um desejo muito forte para a obtenção de humildade pessoal. And we desire greatly to find out the truth from God. E nós desejamos muito descobrir a verdade diretamente de Deus. So God created our soul in that way. Então Deus criou a nossa alma desta maneira. But that didn't mean that we would automatically do exactly what God desired. Mas isso não significava que automaticamente nós faríamos aquilo que Deus queria. We had to embrace this other gift, the gift of free will, in order to progress. Tivemos que abraçar um presente, o presente do livre-arbítrio, para podermos progredir. So while I was the same as any other person who has incarnated, embora eu fosse igual a todas as pessoas que já encarnaram, in that every single person who's incarnated is initially pristine just before the process of conception. Em que cada pessoa antes de encarnar ela é pura momentos antes da concepção. While I remained in the womb of my mother, enquanto eu permanecia no útero da minha mãe, I did receive the emotional injuries of my parents. Eu recebi as lesões emocionais dos meus pais. So I was not born perfect. Então eu não nasci perfeito. However, at the time of birth, no entanto, no momento do nascimento, God decided to do something that is done to every person who passes into the spirit world. Deus decidiu fazer alguma coisa que faz para todas as pessoas que passam para o mundo espiritual. And that is to remove from me the imperfections of my parents at the time of birth. Isso é, removeu as imperfeições dos meus pais na hora do meu nascimento. So in that regard, when I was born, not conceived. Então, dessa maneira, no momento que eu nasci, não foi no momento da concepção. So at the time of my birth, I became a perfect person just for a moment. Então, no momento do meu nascimento, eu me tornei uma pessoa perfeita só por um momento. And then
it depended upon my will as to whether I would remain such. E depois dependeu da minha vontade se eu fosse permanecer daquela maneira. Thank you. So the process began then for your soul to naturally express its will and desire to be one with God that led into the life that you have. Então o processo começou através da sua vontade, livre-arbítrio e desejo de se aproximar a Deus e foi o que levou você a ter a vida que você teve. Yes, that's correct. You could say that God desired for me to embrace my true nature. Você pode dizer que sim, Deus desejou que eu abraçasse a minha natureza verdadeira. But God also gave me free will, so I could choose not to embrace that nature if I chose. Mas Deus também me deu livre-arbítrio e eu poderia escolher a não abraçar essa natureza se eu decidisse. And so I had to make a decision at some point in my future time, which obviously happened later when I had the intellectual awareness. Então eu tive que em algum momento no futuro tomar uma decisão e isso aconteceu quando eu comecei a ter mais consciência intelectual das coisas. So my mother and father were married. Então meus pais eram casados. And soon after their marriage, my mother conceived myself. Logo depois que eles casaram, minha mãe me concebeu. Through having sexual intercourse with my father Joseph. Através do ato sexual com meu pai José. And as a result, 9 months later, thereabouts, I was born. E como resultado disso, mais ou menos 9 meses depois, eu nasci. Is there a truth about the birth, the day or the month? Existe alguma verdade? Is there clarity on this? Existe alguma verdade sobre a data de nascimento, no mês, o dia? Tu poderia clarear um pouco sobre isso? Yes, I was not born on December the 25th. Eu não nasci no dia 25, não nasci no dia 25 de dezembro. The December the 25th is a time in Israel generally that is very cold. Dia 25 de dezembro é uma época em Israel que é muito frio. And I was born in a bit warmer weather, although it was just turning cold. Eu nasci numa época em que estava mais quente, estava começando a esfriar. So I was born in the autumn in the months that are no longer exist in our calendar, in the Gregorian calendar, but in around September. Eu nasci no outono em meses que não existem mais no nosso calendário gregoriano. Seria mais ou menos setembro. Is the story of the three wise men true? A história dos três sábios é verdadeira? It's true to a degree, not in the same way as described in the Bible. É uma verdade, é verdadeira até um certo nível, não exatamente como foi descrito na Bíblia. There were men who were living in Babylon. Havia homens que estavam morando na Babilônia. Who read the Bible very carefully, or what you would call the Bible now, but we call the books of the prophets, that were an extension of the Torah. Que liam muito a Bíblia, que na época não era chamada de Bíblia, era chamada de Livro dos Profetas, como o Torá. And when they read these books, they assumed or were looking for a special sign. Então, enquanto eles liam esses livros, eles estavam procurando por um sinal especial. A sign that the Messiah had come. Um sinal que o Messias havia chegado. In a many years earlier, hundreds of years earlier, in fact. Centenas de anos antes disso. There was a star that could be seen in the northern hemisphere that went nova. Havia uma estrela, uma supernova que poderia ser vista daquele hemisfério. And due to the traveling distance, the time of light, this nova appeared to Earth at the time of my birth. Devido à viagem na velocidade da luz, aquela estrela apareceu no momento do meu nascimento. Which these men then assumed was a sign of my birth. Que então esses homens presumiram que era o sinal do meu nascimento. Then they traveled to Jerusalem to find the person they believed was the Messiah that had just been born. Então eles viajaram até Jerusalém para descobrir e encontrar esse Messias que acabava de nascer. After looking at the records about the prophecies, they realized that I would be born in Bethlehem. Depois de observar as profecias e os
E os relatos, eles entenderam que eu haveria nascido em Belém. And so after visiting Herod and telling him of my birth, they then came to Bethlehem to visit my father and mother and myself. Após visitarem, I don't know this person's name in Portuguese. Herod. Herodes. Yeah. Após visitarem Herodes, okay, you have to repeat that. Yeah, that's okay. So after visiting Herod, they decided to travel to Bethlehem and visit my mother and father and myself. Após visitarem Herodes, eles decidiram viajar até Belém e encontrar minha mãe e meu pai. And then after that occurred, they brought with them some small gifts. E depois que isso aconteceu, eles trouxeram alguns presentes pequenos. These gifts were more, they were more, they had little financial significance, but they had an emotional significance to them. Esses presentes não havia muito significado financeiro, mas havia significado emocional. So they left those gifts with myself. Então eles me deram esses presentes. But I was not aware of any of these events, of course. Mas eu não tinha consciência de nenhum desses eventos, é claro. Having just been born, I had no developed intellect. Como eu havia acabado de nascer, eu não tinha o intelecto desenvolvido. And I was only told of these events afterwards by my mother and father. E só fiquei sabendo desses eventos quando meu pai e minha mãe me contaram mais tarde. Was your conception through the house of David, the lineage? A sua concepção foi através da casa de Davi? Yes, it was through the tribe of Judah. Sim, era através da tribo de Judá. So the reality is that my father could trace his lineage back, and my mother could also trace her lineage back to the time of, to David. So their arrival with, excuse me. Judá. Judá. Linhagem de Judá. Tribo de Judá. Tribo de Judá, linhagem. Okay, you have to repeat that again. So my father and mother were both of the tribe of Judah. Ambos o meu pai e minha mãe faziam parte da tribo de Judá. And could trace their lineage back to the time to David. E conseguiram traçar a linhagem deles até a Davi. Davi. But that had no significance to my birth, really. Mas isso não tinha nenhum significado, não tinha nenhuma correlação com o meu nascimento. It was turned into significance by people who were trying to compare me and also to teach that I had that particular thing had significance. Então houve significado porque as pessoas estavam tentando me comparar com essa situação e mostrar que isso era importante. From God's perspective, there is no significance in our lineage. Da perspectiva de Deus, não existe nenhuma importância sobre a nossa linhagem. But people have later turned it into something significant. Mas mais tarde as pessoas começaram a tornar isso algo importante. So you are the Messiah prophesied? Então você é o Messias que foi profetizado? Well, at the time I did not know that. Na época eu não sabia isso. But my father, because of the visit of these wise men, mas o meu pai, devido à visita desses homens sábios, began to assume that I was perhaps this Messiah. Começou a presumir que talvez eu fosse esse Messias. Of course, I, not having any developed intellect, claro, como eu não havia desenvolvido intelecto na época ainda, did not know whether I was the Messiah or not. Não sabia se eu era o Messias ou não. And of course, I needed to understand what the Messiah was before I could ever answer that question. É claro que eu tinha que primeiro entender o que era um Messias para poder responder essa pergunta. So at the time of my birth, while my father assumed I was the promised Messiah, então no momento que eu nasci, enquanto meu pai presumia que talvez eu fosse o Messias prometido, I personally did not know I was, and therefore could not say at the time of my birth whether I was or not. Pessoalmente eu não conseguia dizer se eu era ou não porque eu não sabia no momento que eu nasci. And how did your mother feel? E como que a sua mãe se sentiu? Well, my mother thought the events of the visiting wise men or magi were strange. A minha mãe achou estranha a visita dos homens sábios. But she really did not have a clear idea herself, and in fact had less of a clear idea than my father. Ela não tinha uma ideia clara e ainda tinha uma ideia menos clara do que o meu pai sobre a questão.
She was just happy to have her firstborn son with her, like any new mother. Ela simplesmente estava feliz de ter o seu bebê ali, como qualquer mãe estaria. We were born in Bethlehem, even though we lived in Nazareth, or my parents lived in Nazareth. Eu nasci em Belém, embora tivéssemos vivido em Nazaré. And the reason why I was born there was because my parents wished to move from Nazareth down to Bethlehem. O motivo pelo qual eu nasci lá é porque meus pais queriam se mudar de Nazaré para Belém. Because of the violence that was occurring in Nazareth at the time. Por causa da violência que ocorria em Nazaré na época. There have been many other people who have assumed that it was due to some kind of registration process. Muitas pessoas acharam que era por algum motivo do meu próprio registro. But the reality was that my mother was quite frightened about the violence in Nazareth and so wanted to move back to where her family was. Na verdade, minha mãe estava muito assustada com a violência em Nazaré e quis se mudar para onde a sua família estava. Is it true that you were born in a barn, manger, cave? É verdade que você nasceu numa manjerona, numa caverna? Well, it is true that I was born in a manger, what you would classify now as a stable, I suppose. É verdade que eu nasci numa manjerona, que talvez hoje se chamaria um estábulo. The reason why was primarily because of my father's, I suppose you could call it his arrogance. Talvez o motivo disso possa se dizer que é por causa da arrogância do meu pai. He visited the family of my mother and decided that he could not accept their invitation to go in the home. Ele visitou a família da minha mãe e decidiu que não poderia aceitar o convite deles para entrar dentro da casa. Because he did not feel it was polite. Porque ele achava que isso não era algo educado da parte dele. Because we arrived late in the day. Porque chegamos tarde no dia. And so what he decided to do was to ask them to give him a stable to stay in. Então o que ele decidiu fazer foi pedir que eles dessem para ele um estábulo para que nós pudéssemos ficar. So that's why I was born in the stable. Esse é o motivo pelo qual eu nasci no estábulo. What age did you begin to demonstrate your unique soul abilities? Em que idade você começou a demonstrar as habilidades de almas únicas suas? Well, I never believed I had any unique soul abilities. Eu nunca acreditei que eu tinha alguma habilidade única de alma. To my parents, they thought I was the same as any other child. Para os meus pais, eu era como qualquer outra criança. And I never saw myself as any different than any other child. E eu nunca me enxerguei diferente de qualquer outra criança. However, there were things that I noticed that were different between myself and other boys. Embora havia algumas coisas que eu observava que eram diferentes em mim quando comparado com outros meninos. One of the things I noticed that was different was my sensitivity to the emotions of other people. Uma coisa que eu observei que era diferente é que eu tinha uma grande sensibilidade com relação às emoções dos outros. Also, I did not seem to have the same lack of self-confidence that other people had. Outra coisa é que eu não tinha a mesma baixa autoestima, falta de confiança que eu observava nos outros. But I only became aware of these things over the first 7 years of my life. Eu só me tornei consciente dessas coisas durante os primeiros 7 anos da minha vida. I also had a very strong desire to know God. Eu também tinha um desejo muito forte de conhecer a Deus. And as events transpired, I had the opportunity to get to know God through what were called the Holy Writings. E durante alguns eventos eu tive a oportunidade de conhecer a Deus através do que eu chamo de escritas sagradas. Shortly after my birth, Herod heard of my birth. Logo após meu nascimento, Herodes ouviu falar do meu nascimento. And he was very concerned. He was always a murderous man. Ele ficou muito preocupado. Ele era um homem muito mau, que matava pessoas. And he always desired to get rid of anybody who he thought might be the Messiah. E ele sempre quis se livrar de qualquer pessoa que ele pudesse achar que era o Messias. And Bethlehem was a very small village, with only a few hundred inhabitants at the time. Belém era uma vila bem pequena, com algumas centenas de habitantes naquela época. And there were around
20 or so children under the age of 2 years of age. Haviam 20, mais ou menos, crianças abaixo de 2 anos. Now, Herod sent a group of men in disguise to Bethlehem. Herodes mandou um grupo de homens à paisana para Belém. In an attempt to get rid of the Messiah that he had heard had been born there. Na tentativa de livrar-se do Messias que ele tinha ouvido falar que havia nascido. But my father was told by some spirits that he should move from Bethlehem. Mas meu pai ouviu espíritos que lhes disse para sair de Belém. And because the insistence of these spirits was very strong, my father decided to move to Egypt. E por causa da insistência tão intensa desses espíritos, ele acabou decidindo se mudar para o Egito. So my father and mother hastily put as many of their goods that they could together. Então os meus pais rapidamente pegaram o máximo dos seus pertences. And they traveled by land to Egypt. E viajaram por terra até o Egito. And so as it turned out, I arrived in Egypt in a location where there were many Jews. No final das coisas, eu acabei chegando no Egito num local onde haviam muitos judeus. And as a result, there were synagogues present in the location we lived. Como resultado, haviam sinagogas naquele local em que nós chegamos. And there were over 1 million Jews in that location. E haviam mais de 1 milhão de judeus naquele local naquele momento. This meant that I could visit the local synagogue and begin to learn about the prophets and the Torah. Isso significava que eu poderia visitar as sinagogas locais e aprender sobre os profetas e o Torá. And my father eventually paid for me to be educated at a fairly early age. Eventualmente meu pai pagou para que eu recebesse uma educação bem jovem ainda. Shortly after we left Bethlehem, Herod did send this group of men. Logo depois que nós partimos de Belém, Herodes realmente mandou até Belém um grupo de homens. And they murdered every child under the age of 2. E eles mataram todas as crianças abaixo de 2 anos. And as a result of that murder, he believed he had killed the Messiah. E como resultado desses assassinatos, ele acreditava que ele havia matado o Messias. But as it turned out, we had already left Bethlehem and gone to Egypt. Mas no final, na verdade, nós já havíamos partido de Belém e estávamos no Egito. When did you first become aware of your desire to know God? Quando que você teve a primeira consciência de que você desejava conhecer Deus? Yeah, that is interesting because that always felt fairly present in me from as long as I could remember. Isso é interessante porque na verdade isso é algo que estava sempre presente em mim desde que eu posso lembrar. I could remember as soon as I could speak, I often spoke to God. Eu lembro que desde que eu comecei a falar, frequentemente eu falava com Deus. And I would look at creation and often speak to God about what I was observing. E eu observava a criação e conversava com Deus sobre o que eu estava observando. But in a very childlike way. Mas com um palavrear bem de criança. My father was often very concerned. O meu pai frequentemente ficava preocupado com isso. Because I would speak out loud to what he called my invisible friend. Porque eu falava alto com o que ele chamava meus amigos invisíveis. And he would often voice his concern about that to my mother. E eu ouvia ele falando essa preocupação que ele tinha com a minha mãe. And sometimes I heard him talking about me. E às vezes eu escutava eles falando de mim. And I heard my father's concern about my state of mind. E eu ouvia o meu pai falando da preocupação que ele tinha com o meu estado mental. My mother just asked him to give me time. A minha mãe só dizia, dá tempo para ele. And she felt that as I grew up, that desire to speak out loud would disappear. E ela achava que à medida que eu fosse crescendo, esse desejo de falar alto iria desaparecer. And it did disappear almost immediately. Quase desapareceu imediatamente. Because I heard them talking about it, and I decided that I'd better speak to God in my mind instead. Porque eu ouvi eles falando isso e daí decidi que era melhor conversar com Deus através da minha mente. But I realized that speaking with God at a very early age was more about speaking from the heart. Mas eu me dei conta que falar com Deus desde pequenininho era como se eu estivesse falando do coração diretamente. Is it true that you went to the temple and spoke to the priest?
É verdade que você foi ao templo e falou com os padres? Well, it's an interesting question, Danny, because you've now skipped 12 years of my life. Oh boy. Let's back up a little bit. Essa é uma pergunta interessante porque você agora pulou mais ou menos 12 anos da minha vida. Let's get them all. And it's interesting that most people skip that 12 years of my life. E é muito interessante que a maioria das pessoas pulam esses 12 anos. And the main reason why is because they only remember what the Bible tells them. O motivo principal é que eles só lembram aquilo que a Bíblia contou. So obviously a lot happened in those 12 years. Obviamente muita coisa aconteceu nesses 12 anos. And these years were very formative for me in my relationship with God. E esses anos foram muito formadores para mim na minha relação com Deus. Please explain what those 12 years were like so we can fill in this gap. Sure. Por favor, explique como foram esses 12 anos para que podemos preencher essa lacuna. Well, by the time I was 2 or 3 years of age, as I explained, I already now had a developing relationship with God. Como eu falei antes, por volta de 2 ou 3 anos, eu já havia desenvolvido uma relação com Deus. I also observed that other people felt bad about themselves most of the time. Eu também observei que outras pessoas se sentiam mal consigo mesmo quase todo o tempo. And I didn't really understand these feelings because I did not have them. E eu não entendi esses sentimentos porque eles não existiam em mim. And so, while I viewed myself the same as any other child, e enquanto eu me via igual a todas as outras crianças, I could see that there were some differences between me and the average male child. Eu conseguia ver que haviam diferenças entre mim e um menino normal. When I was around 5 years of age, my father sent me to the local synagogue. Quando eu tinha 5 anos de idade, meu pai me mandou para a sinagoga local. And there was a papyri of the written records of the Torah and the prophets. Havia um papiro dos registros originais do Torá. And what was the other one? Torah? And the prophets. E dos profetas. Yes. What you would now know as the prophetic books of the Old Testament of the Bible. É o que vocês conhecem hoje como os livros proféticos do Velho Testamento da Bíblia. And we were taught how to read by reading these religious manuscripts. Nos ensinaram a ler lendo esses manuscritos religiosos. And we were taught how to write by copying them. E nos ensinavam a escrever copiando esses manuscritos. And in this process I began to develop a closer relationship with God. Nesse processo eu comecei a desenvolver uma relação mais próxima com Deus. Eu olhava. I would look at the books and the things that I was writing. Eu olhava os livros e as coisas que eu estava escrevendo. And I found in them that I found a lot more significant meaning than the man who was teaching me found. E dentro deles eu encontrei um significado maior do que os homens que estavam me ensinando. And in particular, I found significant meaning with regard to love and truth. E em particular, eu achei um significado forte com relação à verdade e ao amor nesses manuscritos. Because I could see spirits around me, I could see that many of the prophets had been channeling spirits. Como eu podia enxergar espíritos ao redor de mim? Eu estava vendo que muitos dos profetas estavam canalizando esses espíritos. And so I did not believe that everything that was written was true. Então eu não acreditava que tudo o que tinha sido escrito era verdadeiro. But I could see there were some truths in everything that was written. Mas eu conseguia ver que havia alguma verdade em tudo que foi escrito. And so I spent even more time then studying the Bible. In fact, the entire time I was at the synagogue. Então eu passei mais tempo estudando a Bíblia. De fato, todo o tempo que eu estava na sinagoga, eu estava estudando a Bíblia. During that time, I also learned some additional languages. Durante esse tempo, eu também aprendi algumas outras línguas. Obviously, we had to learn the Egyptian language in order to converse and live in Egypt. Claro que tivemos que aprender a língua egípcia para poder conversar e viver no Egito. But we also generally were taught Italian and Greek as well as Aramaic. Mas nós também éramos ensinados alemão, grego e aramaico. And so during those times, right the way through to the time that we remained in Egypt. Durante esse tempo durante todo o tempo que nós permanecemos no Egito. I remained in Egypt with my family until I was 12 years of age. Eu fiquei no Egito com a minha família até os 12 anos de idade. But there are other events that occurred.
during this time as well. Mas existem outros eventos que ocorreram durante esse tempo também. By the time I was 7, my father decided that I was far too sensitive to be the Messiah. Quando eu tinha 7 anos, meu pai decidiu que eu era sensível demais para ser o Messias. So he decided to enroll me in a private school for soldiers. Então ele decidiu me matricular numa escola particular para soldados. Many young children were of aristocrats were enrolled in these schools. Muitas crianças ricas eram matriculadas nessas escolas. And they were taught how to fight. E ensinavam a elas como lutar. Of course, this was very different to my own nature. É claro que isso era muito diferente da minha própria natureza. So while I enjoyed any physical exercise and sport that did not involve hurting another person. Embora eu gostasse de esportes e exercícios físicos que não envolviam machucar outra pessoa, I didn't enjoy having to fight another person. Eu não gostava de ter que lutar com outra pessoa. So I refused to fight. Então eu recusava lutar. This of course wasn't looked upon very well by the people who were running the school. É claro que isso não era bem visto pelas pessoas que dirigiam a escola. And I was often beaten by them and also by other students in the school. E frequentemente eles me batiam como também outros alunos da escola. And I was often referred to as a coward. E muitas vezes me chamavam de covarde. In addition, they used to have women present at the school who were used for sexual purposes. Além disso, havia mulheres que eram utilizadas para propósitos sexuais na escola. And the Roman soldiers would generally rape these fully grown women. E geralmente os soldados romanos estupravam essas mulheres que já eram adultas. In addition, they would try to teach the students to do similar things, sexual things too. Além disso, eles tentavam ensinar os alunos a fazer essas mesmas coisas sexuais. In addition, many of these women finished up having children of their own. Além disso, acabou que essas mulheres acabaram tendo seus próprios filhos. If the child was a male, he was automatically enrolled in the school. Se a criança era um menino, era automaticamente matriculada na escola. But if the child was a female, she was automatically enrolled as a sexual slave. Mas se a menina que nascesse uma menina, automaticamente ela era matriculada para ser uma escrava sexual da escola. So, during this time, there were many younger girls of a similar age to myself. Durante esse tempo havia muitas meninas da mesma idade que eu tinha na época. With whom the soldiers taught the young boys to have some sexual relationship. Com as quais os soldados ensinaram os meninos a terem relação sexual. Of course, many of the young boys didn't know really what they were doing. É claro que muitos dos meninos não sabiam na verdade o que estavam fazendo. But I could feel the deep hurt inside of the girl children. E eu conseguia sentir a dor profunda que essas meninas sentiam. When I was sent home to my father for the breaks. Quando eu fui mandado para casa numas férias. I would complain bitterly about what was going on at the school. Eu reclamava muito sobre o que estava acontecendo na escola. But my father would continue to send me back to the school because he felt it would toughen me up. Mas meu pai continuava me mandando de volta para a escola porque ele achava e queria me endurecer. And at one particular occasion when one of these girls was hurt badly. E uma ocasião especial quando uma dessas meninas foi muito machucada. I refused to participate in any further thing at the school. Eu recusei em participar em qualquer outra coisa na escola. I was then punished quite severely by the soldiers who ran the school. Então eu fui punido severamente pelos soldados que dirigiam a escola. And they involved the other children to try to get me to change my mind. E eles envolveram as outras crianças para ver se eles conseguiam fazer com que eu mudasse de ideia. But I was beaten quite violently but I still refused to participate. Eles me bateram violentamente e eu ainda recusei a participar. So I was sent home in disgust. Então eu fui mandado para casa com desgosto. And of course my father wasn't too impressed either. É claro que meu pai não ficou muito impressionado também com because isso. He was trying to create the Messiah, a man that he believed would be a person who would lead Israel into war against the Romans. Ele estava tentando criar o Messias, alguém que ele achava que iria ser uma pessoa que liderar os judeus contra against whom? The Romans. Contra os romanos. So
And so I decided at that time that if the Messiah was going to lead the Jews into war, I wasn't going to be the Messiah. Então eu decidi que se eu seria o Messias que iria levar os judeus em guerra contra Roma, então que eu não queria ser o Messias. After that, my father returned me back to the original synagogue. Então depois disso meu pai me mandou de volta para a sinagoga original. Which was really good for me because I enjoyed all the reading about God again. Que era muito bom para mim porque eu gostava muito da leitura a respeito de Deus. And during that time, now my mother had quite a number of children. Durante esse tempo, a minha mãe já havia tido várias outras crianças. And I finished up having 5 brothers and 2 sisters by the time I was 12 years of age. E aos 12 anos eu já tinha 5 irmãos e 4 irmãs. 4? 5 and 2 or 5 and 4? 5 and 5 brothers and 2 sisters. 2 sisters. 5 irmãos e 2 irmãs aos 12 anos. And by this stage my mother was becoming very homesick. A esse momento a minha mãe estava sentindo muita falta de casa. And my mother and father would often have arguments about going back home. E frequentemente meus pais tinham discussões a respeito de retornar para a terra natal. My father felt that if we went back home that the Romans the Herod's soldiers would try to kill me again. Meu pai achava que se voltássemos para casa, os homens de Herodes tentariam me matar novamente. But my mother felt that the time had been long enough that it passed for him to forget about that. Minha mãe achava que já havia passado muito tempo e ele haveria esquecido. So they decided that if Herod died, that we would go back home. Então eles decidiram, se Herodes morresse, nós voltaríamos para casa. And so shortly after Herod died, my parents decided to go back home. Então, logo depois que Herodes morreu, meus pais decidiram voltar para a terra natal. But this time they decided to travel by boat because they were a very large family. Desta vez decidiram ir de barco porque a família era muito grande. And so we took a boat from Alexandria. Pegamos um barco de Alexandria. And sailed around the coast back to Israel. E fomos pela costa de volta a Israel. One small question. Did you have direct communication with the spirits of the prophets? Você obteve comunicação direta com os espíritos dos profetas? Yes, I had in a number of ways direct communication, not only from myself, but later through John the Baptist, my who was my cousin, direct communication with those spirits. Sim, eu obtive comunicação com esses espíritos. You have to repeat that again. So I had direct communication with spirits, not only by myself, but also through my cousin John the Baptist. So he would speak to the spirits. He would speak to the spirits. Oh. Yeah. Sim, eu conseguia falar com os espíritos, e o meu primo João Batista. Batista também conseguia falar com os espíritos. Were you trained as a carpenter? Small thing. Well, yes. My father had a very. Sorry. Você foi treinado como carpinteiro? My father had a very good business in Alexandria, or near Alexandria. Meu pai tinha um ótimo negócio em Alexandria. And he already had he'd been working as what you would now call a builder. E ele já trabalhava como que hoje se chama construtor. So he worked with stone as well as with wood. Ele trabalhava com pedras, com madeira também. And any other materials that were involved in the building. E qualquer outro material que estava envolvido nas construções. However, he had to sell his business when we left Egypt. No entanto, ele teve que vender o seu negócio quando nós fomos embora do Egito. But my father had decided to move back to Nazareth. Meu pai havia decidido voltar para Nazaré. Because the Roman, there were different things happening, not only with the Romans, but also with the Jews. Porque haviam coisas diferentes que estavam acontecendo, não só com os romanos, mas também com os judeus. Which would mean there was very good business for a builder. Que significava que havia bons negócios para construtor na época. And by this stage, I had learned a bit to work with my father. Nesse momento, eu já havia trabalhado também em como trabalhar com meu pai, aprendido. But after we returned to Nazareth, I worked full time with my father. E depois, quando retornamos para Nazaré, eu trabalhava o tempo todo com meu pai. And my father desired that I would take over the business. E meu pai desejava que eu fosse cuidar do negócio sozinho. As any good firstborn Jewish boy would do. Como qualquer primogênito menino judeu faria. And what age did you return to Nazareth? Em que idade você retornou para Nazaré?
So I was 12 years of age when we returned to Nazareth. Eu tinha 12 anos quando nós retornamos para Nazaré. And the very first year back, my father decided he wanted to take me to Jerusalem. E o primeiro ano de volta, meu pai decidiu que queria me levar para Jerusalém. I had never seen the temple. Eu nunca havia visto um templo. And also it was customary for a Jewish boy in his 13th year to go through the Bar Mitzvah, what is now known as the Bar Mitzvah. Era muito comum para um menino na idade de 13 anos passar por um Bar Mitzvah, como se chama hoje. And so, being customary, he decided to take me down to Jerusalem. Então, como era algo tradicional, ele decidiu me levar para Jerusalém. We arrived in time for the festival of the Passover. Nós chegamos no festival. I don't know what. It's called Passover. Do you know? I don't know what you'd have as a name for. What does it mean? It means there was a period of time beforehand called the Festival of Booze, like of tents, Festival of Tents. Ele está falando que havia um festival de barracas, tents. Yes, yeah. And then the Passover was about the slaughter of a lamb, for the offering of a lamb for the sin of the family. Ah, o Passover era um ritual onde eles ofereciam uma ovelha pelos pecados da família em sacrifício. And this sacrifice was linked to the time of Egypt. E esse sacrifício estava ligado aos tempos do Egito. When they had to put blood on their doorposts. Quando eles tinham que colocar sangue nas suas portas. To stop God's angel from killing the firstborn son in every household. Para parar o anjo de Deus de matar o primeiro filho que nascesse naquela casa. And this, of course, was a legend because it hadn't actually God's angel never killed the firstborn. É claro que isso era uma lenda que o anjo de Deus nunca matou o menino que primeiro nasceu. However, some negative spirits were involved in many of the events in Egypt many hundreds of years or thousands of years ago. Embora muitos espíritos negativos estavam envolvidos em diversos eventos há milhares de anos no Egito. But this festival meant that we went to Jerusalem. Esse festival significava que nós fôssemos para Jerusalém. And of course, because of the large-scale slaughter of animals. E claro que por causa da grande quantidade de matança de animais nessa época. There was blood running down the sides of the temple. Havia sangue escorrendo no lado dos templos. And of course you can imagine there was quite a large stench. E é claro que dá para imaginar que o cheiro era bem forte. And this greatly affected me. Isso me afetou profundamente. And I refused to eat meat from that time on. E dali em diante eu recusei a comer carne. So in your 13th year you arrived at the temple for the first time. Mm-hmm. Então, com 13 anos você chegou no templo pela primeira vez. Yes, so 12 years of age. Did you begin to learn there, or did you begin to learn there? No, because I'd learned all of the things that I'd thus learned so far in Egypt. Não, porque eu havia já aprendido tudo no Egito. And the teachers of my synagogue in Egypt understood me to be a very interested, a boy very interested in the holy books. Os meus professores na sinagoga no Egito entenderam que eu era uma pessoa muito interessada nos livros sagrados. And because I had a lot of confidence in my engagement with them. E porque eu tinha muita confiança na minha relação com eles. I managed to learn many things that exceeded their own understanding of those books. Eu acabei aprendendo e compreendendo muitas coisas que excediam o conhecimento deles a respeito desses livros. In addition, because I could talk to the spirits who actually wrote most of those books. E além disso, como eu conseguia falar com os espíritos que foram os que escreveram a maioria desses livros? I found out what had actually happened in their lives. Eu acabei descobrindo o que realmente aconteceu na vida deles. Rather than what the legend told. Ao invés do que a lenda contava. And so by the time I arrived in Jerusalem when I was in my 13th year. Então, no momento que eu cheguei em Jerusalém aos 13 anos, I had a large degree of knowledge at my fingertips that nobody in Jerusalem had. Eu tinha um grande grau de conhecimento na ponta dos dedos que ninguém em Jerusalém possuía. And so while I was there, I took the opportunity to discuss with any person possible.
Então, enquanto eu estava lá, eu aproveitei a oportunidade de discutir com qualquer pessoa. All of the information I had learned up to that time. Toda a informação que eu havia aprendido até aquele momento. And this is where the legend comes from that I was teaching the people in. E aí que vem a lenda que eu ensinava as pessoas. Teaching them in the temple. Nos templos. I did not get left behind though when I traveled back home. Não me deixaram para trás quando eu voltei para quando eu viajei de volta para casa. Because I was always a dutiful boy. I was always a dutiful boy. Dutiful. Obedient. Obedient. Obedient boy. Porque eu sempre era um menino muito obediente. And when my mom and dad said they were going to leave at a certain time, I always was there. E quando meus pais diziam que iam embora em determinada hora, eu estava ali, pronto para ir. So at that time, what mostly affected me, naquela época, o que mais me afetou, was two primary things. Eram duas coisas principais. One was this influence of the sacrificial, or the whole prospect of sacrificing things to please God. Uma delas era essa questão de sacrificar coisas para agradar a Deus. And the other was, to my surprise, the lack of knowledge about the truth. E para mim a outra coisa era a falta de conhecimento sobre a verdade das pessoas. I could see that the sacrifice idea was very false from God's perspective. Eu conseguia enxergar que a ideia de sacrifício era muito falsa da perspectiva de Deus. And because by this time I had received some of God's love through my longings for it. E como já nesse momento eu já havia recebido um pouco de amor de Deus através do meu desejo de obtê-lo. I could feel that God actually disapproved of such things. Eu conseguia sentir que Deus não aprovava desse tipo de coisa. In the sense that God did not want us to sacrifice anything for His sake. No sentido que Deus não queria que nós sacrificássemos nada por Ele. I also came to see the lack of true understanding. Eu também acabei vendo a falta de verdadeira compreensão of the words of the prophets. Das palavras dos profetas. And this feeling grew. E essa emoção cresceu dentro de mim. In such an intense manner that it caused me to desire to even know more. De uma maneira tão intensa que fez com que eu desejasse saber mais ainda. So when we returned back to Nazareth, I immediately engaged the master of the synagogue in Nazareth. Então quando voltamos para Nazaré, eu logo quis conversar com o mestre da sinagoga. And any spare time my father would give me, I would leave and go to the synagogue and we would have discussions together. E todo o tempo livre que meu pai me dava, eu voltava para a sinagoga para discutir com ele. And this is where I started seeing the patterns regarding what the truth was about the Messiah. E aí que eu comecei a ver os padrões sobre a verdade a respeito do Messias. Is this when you began to recognize your role? Foi aí que você começou a reconhecer o seu papel? No, not at all. I was very much thinking at this point that I would find the Messiah. Não mesmo. Naquela época eu estava achando que eu ia encontrar o Messias. I thought the Messiah would be somebody else. Eu achava que o Messias seria outra pessoa. And the reason why I was studying the scriptures so carefully was that I wanted to recognize him. E o motivo pelo qual eu estava estudando as escrituras com tanto cuidado era porque eu poderia reconhecer quem ele era. And so any new Messiah who claimed to be the Messiah that came onto the scene, qualquer outro Messias que se dizia Messias que aparecia no local, I would compare his actions to the actions that I felt the Messiah should have from my own study. Eu comparava as ações deles com as ações que eu achava que o Messias deveria ter a partir do estudo que eu fiz. And in the comparison, I would often see that they were very much still focused on violence. E na comparação eu conseguia ver que eles ainda estavam muito focados na violência. And by this time I had a very firm opinion that the Messiah would not be violent in any way. E nesse momento eu tinha uma opinião muito forte que o Messias não seria violento de forma alguma. So I would discard that person who claimed to be Messiah. Então eu descartava essa pessoa que se chamava Messias. And then I would look again for another person who showed the same pacifist reactions. Eu procurava por outra pessoa que mostrasse essas reações mais pacifistas. As I could see the Messiah would do from my own study. Como eu imaginaria que seria um Messias do meu próprio estudo. I came to see that the Messiah would understand love the most. Eu acabei achando que o Messias entenderia muito sobre o amor.
He would have a passion for the truth. Que ele teria uma paixão pela verdade. He would be very humble in his relationship with God. Ele seria muito humilde na sua relação com Deus. He would be able to speak with spirits. Ele conseguiria falar com os espíritos. And he would understand the workings between the spirit world and the physical world. E ele saberia, ele compreenderia a função do mundo físico e do mundo espiritual. He would understand that there was no such thing as death. Ele compreenderia que a morte não existe. And he would be able to see when a person died, their physical body, their spirit and their soul leave their physical body. E ele poderia ver que quando uma pessoa morre, que seu corpo espiritual e sua alma deixaria o corpo físico na Terra. He would also be able to see the relationship between disease and emotion. Ele também deveria conseguir ver a relação entre a emoção e a doença. Or it might be more careful to say, or specific to say, the relationship of disease and the suppression of emotion. Ou ele também poderia ver a causa da doença como a repressão da emoção. And so these were the, you could say, my list of requirements for the Messiah. Essa era a minha lista de requerimentos para um Messias. And while my father still claimed that I was the Messiah, embora meu pai ainda dissesse que eu era o Messias, he was very upset with my general understanding of the Messiah. Ele estava muito chateado com a ideia que eu tinha de como seria o Messias. And we began to have arguments about what the Messiah would be like. E nós começamos a discutir sobre como seria o Messias. Of course, my father would not shift from his opinion. É claro que meu pai não mudava da opinião dele. And I felt I could not shift from my own. Eu também sentia que eu não podia mudar a minha. And this caused my father a lot of distress. Isso causou muito estresse para o meu pai, muita incomodação. He would often voice to his friends that I was the Messiah. Frequentemente ele falava para os seus amigos que eu era o Messias. Which would anger his friends greatly. Que deixava os amigos dele bastante bravos. And his friends' children would then take out their frustrations on myself. E os filhos dos amigos descarregavam sua frustração em mim. So there were a number of times when I was beaten by other children in the village. Então era bem comum outras crianças me baterem na vila. Because I refused to fight back. Porque eu recusava revidar. And so my father and I began to have this relationship where we worked together. Então eu e meu pai começamos a ter uma relação onde nós trabalhávamos juntos. But it was quite tense between us emotionally because we had very different opinions. Mas era muito tenso emocionalmente entre nós porque tínhamos diferenças muito grandes de opinião. And my father felt the need to force his opinion upon me. E meu pai sentia a necessidade de forçar a opinião dele sobre mim. And he saw these regular beatings from the children in the town. E ele enxergava essas situações onde eu apanhava das crianças na cidade as punishment for my lack of honor of him. Como uma punição pela minha falta de honra, ou pelo fato de eu não honrá-lo. How did your father become so passionately convinced that you were the Messiah? Por que seu pai ficou tão apaixonadamente convencido de que você era o Messias? Mostly because of the events that happened after my birth. Principalmente por causa dos eventos que aconteceram logo depois que eu nasci. The visiting of the Magi, the astrologers. A visita dos astrólogos Magi. But also of the angel telling him that he had to go to Egypt. E também do anjo que havia dito para ele que ele deveria ir para o Egito. He heard later that the children of Bethlehem were murdered. Ele ouviu mais tarde que as crianças de Belém haviam sido assassinadas. And this solidified his idea that I must have been the Messiah. Isso solidificou a ideia dele de que eu deveria ser o Messias. But aside from that, he had no other real evidence. Além disso, ele não tinha nenhuma outra evidência real. Aside from this nagging feeling in his heart. A não ser pela essa emoção constante que ele tinha no coração. Which as I grew older, he had less understanding of. E à medida que eu fui crescendo, menos ainda ele compreendia isso. Because he thought that as I grew older, I was becoming softer. Porque ele achava que quanto mais eu ficava mais velho eu ficava, mais suave eu estava ficando. So he expected me to be a very confident and I was very confident. Ele esperava que eu fosse bem autoconfiante. But he expected me to be confident in a forthright and forceful manner in a way to lead men. Mas ele esperava que eu fosse autoconfiante de uma maneira forte, masculina, para liderar os homens. And he expected me to resort to violence when men around me did not respond.
E ele esperava que eu fosse usar violência quando os homens ao redor de mim não respondessem. And of course I refused to do that. E é claro que eu recusava fazer isso. So by the time I was 17. Então quando eu tinha 17 anos, my father and I had quite a tense relationship. Eu e meu pai tínhamos uma relação bastante tensa. By this stage, there were the daughters of families in the town. Por essa época, as meninas das famílias da cidade, who were showing interest in marriage with me, que estavam mostrando interesse em casar comigo. It was normal for most men at that age. Era normal para a maioria dos homens naquela idade. Or even earlier, an earlier age. Ou até mais cedo. To be betrothed to a person from another family. De ser prometido a casamento para uma pessoa de outra família. And it was very normal for the families to make the arrangement. E era muito comum que as famílias arranjassem tudo. And choose your wife or husband. E escolhesse seu marido ou sua esposa. And so my father had begun to enter into these kind of negotiations. Então meu pai já havia começado a entrar nesses tipos de negociações. With other families in the region. Com outras pessoas na região. And in particular, there was one family who had quite a number of sons and just a couple of daughters. E havia uma família em particular que tinha um grande número de filhos somente duas filhas. One of the daughters of whom showed an interest in me. Uma das filhas mostrou interesse em mim. And so my father had made some negotiations. Então meu pai havia feito algumas negociações. That I should marry that particular woman. Que eu deveria casar com aquela mulher em particular. Of course, I did not agree to this. É claro que eu não concordei com isso. And I refused to marry her. E eu recusei em casar com ela. She though wanted to marry me. Ela queria casar comigo. And so this went on for a number of years. Isso continuou acontecendo por alguns anos. I was still working with my father. Eu ainda trabalhava com meu pai. And I was still doing a lot of things and even teaching my other brothers. E eu ainda fazia várias coisas, inclusive ensinar meus outros irmãos. How to do the building work. Como fazer trabalhar na construção. But anything my father wanted me to do. Mas qualquer coisa que meu pai queria que eu fizesse. He was often unsuccessful in manipulating me into doing. Ele não tinha muito sucesso em me manipular a fazer. Unless of course I felt it was loving to do it. A não ser que eu sentisse que era algo amoroso para fazer. And so my father would often make negotiations without me present. Então frequentemente meu pai fazia negociações sem a minha presença. Making promises to other people that he personally could not keep. Fazendo promessas para outras pessoas que ele não poderia manter. This of course caused further aggravation between the two of us. E isso acabou causando mais problemas entre nós dois. Not on my part because I just refused to act. Não da minha parte, porque eu simplesmente recusava a agir. But my father became very frustrated and felt I had a deep lack of honor for him. Mas meu pai ficou muito frustrado e sentiu que eu tinha falta de honra em relação a ele. In addition, my father by this stage was a Pharisee. Nesse estágio meu pai era um fariseu. And the reason why he became a Pharisee was that he wanted to play a part in the direction of the Jewish faith. O motivo que ele quis ser um fariseu porque ele queria fazer parte da fé judaica. By this stage, he had bought a property, a house in Jerusalem. Nessa época ele havia comprado uma propriedade em Jerusalém. So every time we would go back and forth to Jerusalem. E toda vez que nós íamos e voltávamos para Jerusalém. For the different celebrations that occurred in the temple. Para as diferentes celebrações que ocorriam nos templos. Because my cousin John the Baptist lived near Jerusalem. Porque o meu primo João Batista morava próximo de Jerusalém. I would often get to spend long periods of time with him. Eu frequentemente passava longos períodos de tempo com ele. And myself and John became very close friends. E eu e João ficamos muito próximos. John was 6 months older than me. O João tinha 6 anos a mais do que eu. But he also had the same ability as myself to talk to spirits. E ele também tinha a mesma habilidade que eu tinha em falar com os espíritos. And so we often had very many interesting times talking to lots of different spirits. Então nós tínhamos momentos bem interessantes falando com diversos espíritos. Every time that we returned to Jerusalem. Toda vez que retornávamos a Jerusalém. And as a result of that, we would often come to many conclusions. Como resultado disso, chegávamos frequentemente a várias conclusões about what the truth would be. Sobre o que seria a verdade. And I discovered the difference between the spirits we would speak to. Eu descobri a diferença entre os espíritos com os quais nós falávamos
and my own opinion about God and how God had created the universe. E a minha própria opinião sobre Deus e como Deus havia criado o universo. And I realized that many of these spirits had not entered a personal relationship with God. E eu observei que muitos desses espíritos não haviam ainda criado uma relação com Deus. During these discussions, I often encouraged them to enter this relationship. Durante essas discussões, eu encorajava-os a ter uma relação com Deus. And some of them began to do so. E alguns deles começaram a fazer isso. Ones like Moses and Elijah, for como example. Moisés, Elias. And these particular spirits began to progress by having this personal relationship with God in the spirit world. E esses espíritos começaram a progredir através dessa relação que eles tinham no mundo espiritual com Deus. So by this stage, I still was not aware I was the Messiah. Ainda nesse momento, eu não tinha consciência de que eu era o Messias. And I still was looking for the Messiah. Eu ainda estava procurando ele. But I had not yet found him. Mas eu não havia encontrado. Did you feel it could have been John? Você achava que poderia ser o João? No, I didn't feel it could be John. Não, eu não achava que podia ser o João. The reason why is because John knew less than I did about God. O motivo é porque o João sabia menos do que eu sobre Deus. And he also had some very strange understandings to me about love. E ele também tinha uns entendimentos estranhos para mim sobre o amor. Which he actually did die with. E que ele acabou morrendo ainda com essas ideias. And on some of the principles about love, he never changed his mind. Em alguns princípios sobre amor, ele nunca mudou de ideia. Until after he passed into the spirit world. Só depois que ele passou para o mundo espiritual que ele mudou. So I knew that the Messiah was not John. Então eu sabia que o Messias não era João. But I didn't know, not know who it would be. Mas eu não sabia quem poderia ser. There were many men who came along who claimed to be the Messiah. Havia muitos homens que vieram que se intitulavam Messias. But these men were often very violent. Mas esses homens frequentemente eram muito violentos. And as a result, many of them were crucified. E como resultado disso, muitos deles foram crucificados. Not only them, but also all of their followers. Não somente eles, mas todos os seus seguidores. In one case, when I was young, I was only around 15 years of age. Em um caso, eu era jovem, eu tinha em torno de 15 anos. There were crucifixions that were thousands around Nazareth. Havia crucificações de milhares de pessoas ao redor de Nazaré. All lining the roads. Tudo alinhando as estradas. Because of the violence of one of these men. Por causa da violência de um desses homens. And I realized by then I had a very firm opinion about violence. Então, naquela época, eu me toquei que eu já tinha uma opinião bem firme a respeito da violência. When did you begin your mission? Is there a, not your mission, but when did you begin to have the first realizations that you were the Messiah? Quando que você começou a sua missão, não missão, mas quando que você realmente entendeu que você era o Messias? Well, by this stage, I had received a lot of God's love. Nesse estágio eu já havia recebido muito amor de Deus. And I have a very good concept of what God's truth was. Eu já tinha um conceito muito bom sobre o que era a verdade de Deus. I understood that I was made of a half of a soul. Eu já entendia que eu era feito de uma metade de uma alma. And that I had a spirit body and a material body. Que eu tinha um corpo espiritual e que eu tinha um corpo material. And I understood that it was my soul that attracted all different events. E eu entendia que era a minha alma que atraía diversos eventos. I understood the spirit world quite well because I could talk to many of these spirits. Eu já compreendi o mundo espiritual bastante bem porque eu falava com muitos dos espíritos. And I could remember many of my experiences when I went to sleep. E eu conseguia lembrar de muitas das minhas experiências quando eu dormia. Which were experiences that I had in the spirit world. Que eram experiências que eu estava tendo no mundo espiritual. And so I managed to, because I could remember all of these things. E porque eu conseguia lembrar todas essas coisas. I had a very firm opinion of the truth about the spirit world and the earth life. Eu tinha uma opinião muito firme a respeito do mundo espiritual e do mundo na Terra, da vida na Terra. And I also had a large degree of personal love by this time for other people. E nesse momento eu já tinha uma grande quantidade de amor pessoal para dar para as outras pessoas. And I could see and have compassion for them, even if they were violent towards myself. Eu conseguia ver e ter compaixão por eles, mesmo se eles estavam sendo violentos comigo. So my spiritual condition and my condition in love. Então a condição espiritual e minha condição em amor. Was much more developed than the average person that was around me. Era muito mais desenvolvido que a pessoa comum que estava ao redor de mim.
But I was still looking for the Messiah. Mas eu ainda estava procurando o Messias. Because I could not really believe it could be myself. Porque eu não conseguia realmente acreditar que poderia ser eu. But then God took me through this process. Então Deus me levou através de um processo. Which was very overwhelming emotionally to me at the time. Que foi um processo muito intenso emocionalmente para mim na época. And that process caused me to have to consider that I was the Messiah. E esse processo fez com que eu tivesse que considerar o fato de que eu poderia ser o Messias. And this was a very emotional time for me. Isso foi um período muito emocional para mim. What age was this? I was 19 years of age. Eu tinha 19 anos na época. Can you share with me, how did you feel? I mean, what was the feeling that brought you here? Você pode compartilhar como é que era a emoção que você sentiu? Well, it's still a very emotional process for me, as you can see. And, ainda é um processo muito emocional para mim, como você pode ver. And I still find it quite difficult to understand sometimes that God, that I am the Messiah. Eu ainda acho bastante difícil de entender que Deus e que eu seja o Messias. And so I spent a lot of time crying. Eu passei muito tempo chorando. And my father and mother again worried about me. E meus pais novamente se preocupavam comigo. Because I was still living at home at the time. Porque eu ainda morava em casa na época. But as I went through this emotional process. Então, à medida que eu fui passando por esse processo emocional, the feeling solidified within myself. O sentimento se solidificou dentro de mim. And as a result, I realized by a few years, it took a few years for me to go through this process. E demorou alguns anos para que eu pudesse ultrapassar esse processo. But by the time I finished going through the process, I was around 21 years of age. Quando eu terminei esse processo, eu tinha em torno de 21 anos. And I felt quite sure that I was the Messiah. E daí eu tinha quase total certeza de que eu era o Messias. But it was still hard to accept. Mas ainda assim era difícil aceitar. So I decided to again even strengthen my desire to have a closer relationship with God. Então aí eu decidi novamente de ter uma relação ainda mais próxima com Deus. And I decided to spend a lot of my time in conversation with God. Eu decidi passar muito do meu tempo conversando com Deus. During this same period of time, my father had negotiated that I marry this other woman. Durante esse mesmo período, meu pai havia negociado que eu casasse com aquela mulher. And of course, I refused to do so. E é claro que eu recusei em fazer isso. But the woman herself believed that she could force me into marriage. Mas a mulher na época acreditou que ela poderia me forçar a casar com ela. She initially tried to make me have sex with her. Inicialmente, ela tentou fazer sexo comigo. Which she thought she would be successful doing. Que ela achou que teria sucesso se fizesse isso. Because I had always treated her kindly. Porque eu sempre tratei ela bem. But I refused to engage sexually with her. Mas eu recusei em ter relação sexual com ela. Because I had a belief by this stage that I only had my sexual desire for my soulmate. Porque eu já acreditava naquela época que eu só teria desejo pela minha alma gêmea. As a result, she went back to her family. Como resultado disso, ela voltou para a família dela and claimed that she had been raped. E disse que eu havia estuprado. And as a result of that claim, her father and her brothers, o resultado de ela ter dito isso, seu pai e seus irmãos, found me in walking the streets of Nazareth. Me encontraram caminhando nas ruas de Nazaré. And they grabbed me and took me to the center square of Nazareth. Me agarraram, me levaram para uma praça central de Nazaré. With the intention of torturing me to death. Com a intenção de me torturar até a morte. During that time, I had many bones broken. Durante aquela época, quebraram vários de meus ossos. Both of my legs. Ambas as minhas pernas. My hip. Meu quadril. They smashed inner side of my face. Eles quebraram a parte óssea de um lado do meu rosto. And had dogs rip off the skin and eat it. E tiveram cachorros me morder no rosto, tirando pedaços. They speared me to the ground with hot spears. Eles me fincaram ao chão com spears. Não é espada, é
lanças quentes, me cravaram no chão com lanças quentes. So that I would bleed slowly. Para que eu fosse sangrar lentamente. They then kicked me many times in the genitals. Eles me chutaram diversas vezes na genitália. And they also speared me to the ground in my shoulder. E também me cravaram a lança no ombro. The girl who claimed that I had raped her. A menina que havia dito que eu havia estuprado. Heard of these events occurring. Ouviu falar que isso havia acontecido. As they were occurring in the middle of the town square. Já que eles estavam ocorrendo no na praça no centro da cidade. They were still intending to kill me. Eles ainda pretendiam me matar. And they pulled the spears out through my body. Eles puxaram as lanças do meu corpo. And dragged me around behind the horse on the ground. E me arrastaram com cavalos. Naked. Nu. And this was the time that she came up. E esse foi o momento que ela chegou. And she told her father that I had not raped her. E daí ela contou pro pai dela que eu não havia estuprado. So, but her brothers and her father were still angry. Ainda assim, seu pai e seus irmãos estavam bravos. Because I had refused to marry her. Porque eu havia recusado em casar com ela. And they viewed that as my condemnation of their family. E eles enxergaram isso como a minha condenação da família deles. So they continued to drag me. With the horse. Então eles continuaram me arrastando com os cavalos. And pulled me off of the horse when they had reached my father's home. E me largaram quando chegaram à casa do meu pai. I was tied to the horse by a rope and being dragged on my back. Eu estava amarrado aos cavalos por uma corda e sendo arrastado pelas costas. Well, by the time I arrived home, of course I could not walk. Na hora que eu cheguei em casa, é claro, eu não conseguia caminhar. And my physical body was very badly damaged. Meu corpo físico estava danificado, muito, muito danificado. It took almost 3 months before I could even stand up again. Demorou 3 meses para que eu pudesse me levantar novamente. During that time, the woman who accused me of rape. Durante esse tempo, a mulher que me acusou de tê-la estuprado. I found her one morning hanging in front of me. Eu a encontrei pendurada na minha frente. She had hung herself on the rafter of the roof. Ela havia se enforcado no telhado. And because she was sorry for her actions. Porque ela estava muito chateada e muito arrependida de suas ações. Of course I was still very, very ill. Claro que eu ainda estava muito doente. But I could feel my spirit friends helping me recover. Mas eu sentia os meus amigos espirituais me ajudando a me recuperar. And because of my very good condition by this stage, e por causa da minha ótima condição nessa fase, I could feel myself mending quite rapidly. Eu me sentia me recuperando e curando rapidamente. And what would normally have left me lame for life, o que provavelmente teria me deixado deitado para o resto da vida, I knew that I could fully recover from it. Eu sabia que eu conseguiria me recuperar totalmente. By this stage, it was evident my father was very, very angry with me. Neste momento era muito evidente que meu pai estava muito frustrado e bravo comigo. So as soon as I could walk, I left home. Então, desde no momento que eu comecei a caminhar, eu fui embora de casa. I lived in a cave for a number of years, for 5 years. Eu morei numa caverna por em torno de 5 anos. While I focused on my relationship with God and my desire to recover myself physically. Enquanto eu focava no meu desejo por Deus e na minha vontade de me recuperar completamente fisicamente. During that time, no one from my family saw me aside from my mother. Durante esse tempo, ninguém da minha família me viu a não ser pela minha mãe. And also my friend who was in the synagogue. Então, e também um amigo que era da sinagoga. He would bring me food when I could not fend for myself. Ele me trazia comida quando eu não conseguia me alimentar sozinho. But as I became stronger, I could fend for myself and I did not need that. E à medida que fui ficando mais forte, eu conseguia me alimentar sozinho e não precisei mais disso. So by this stage I was just over 25 years old. Nesta fase eu tinha um pouquinho mais do que 25 anos. And I decided to live in a nearby city called Capernaum. E eu decidi
morar numa cidade chamada, what's the name? Capernaum. How do you spell it? I don't know if there's any translation. Capernaum. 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 Eu morava numa cidade em Capernaum. Which was on the edge of the Sea of Galilee. Que era na, próximo do, do Mar da Galileia. I ask you, you describe a life of personal suffering all the way back to being a child in your relationship to your father, the school, você, his family. Você descreve uma vida de sofrimento pessoal desde da infância, sua relação com seu pai, a escola, a família. It seems like such a personal part of your spiritual evolution. Parece como sendo uma parte da sua evolução espiritual esse sofrimento. I did not see it as a part of my spiritual evolution. Eu não enxergava isso como parte da minha evolução espiritual. I saw it as the underlying conflict between truth and error. Eu enxergava isso como o conflito que existe entre a verdade e o erro. I realized that if I was going to live with integrity in my relationship with God. Eu entendia que se eu fosse viver na minha integridade na relação com Deus. And if I was going to understand love as God understood it to be. E que eu, se, se eu quisesse entender o amor como Deus entende o amor, then I would finish up confronting all of the people around me on earth. Que eu acabaria confrontando todas as pessoas que existem na Terra. And so I just lived my life in a manner as with as much integrity as I could. Então eu vivi minha vida com a máxima integridade que eu pude. And I was focused on releasing as much of my emotion. E eu focava em soltar, libertar o máximo possível de minhas emoções. Which was a result of people harming me. As quais eram resultado do quanto as pessoas me machucavam. So I began to focus my life on the attitude of forgiveness. Então eu comecei a focar a minha vida na atitude do perdão. And I realized that forgiveness was a very important part of spiritual development. E eu entendi que o perdão era muito importante na no evolução espiritual. And that if I was going to be able to allow God to work through me. E se eu fosse querer permitir Deus trabalhar através de mim, then I would need to have God's attitude with about forgiveness. Então eu teria que ter a atitude do, de perdão que Deus tem. By this stage I realized that what God was trying to do. Nesse momento eu entendi que Deus estava querendo fazer was to create a person on earth who had the ability to channel God. Era criar uma pessoa na Terra que tivesse a habilidade de canalizar a Deus. And this would place God's personality on earth for the first time. E isso colocaria a personalidade de Deus sobre a Terra pela primeira vez. Now I realized because of my own development. Eu entendi pelo meu próprio desenvolvimento that I still had much work to do in order to get to that condition. Que eu tinha ainda muito trabalho para fazer para chegar a essa condição. And so that became the focus of the subsequent 6 years of my life before my baptism. E esse tornou o foco dos meus próximos 6 anos que ocorreram antes do meu batismo. So from your experience, I'm hearing you say that love and the love of God, integrity. So what you were really, you were learning the integrity, the truth. Well, então, da sua experiência, você está dizendo que você estava aprendendo amor por Deus em integridade? Well, there were two primary things I feel I was learning besides the flow, how divine love flows. Eu sinto que havia duas coisas principais que eu estava aprendendo além do fluxo do amor divino em mim. The first one is what I called ethics. A primeira coisa é o que eu chamo de ética. Of course, I did not give it that name in the first century. É claro que eu não dei esse nome no primeiro século. Instead, I came up with a slogan. Ao invés disso, eu criei uma, tipo uma slogan. And the slogan was, "Do unto others what you would love them to do unto you." E o slogan era, "Faça para os outros o que você gostaria que eles fizessem para vocês." And I saw this as the basic of human relationships. E eu entendi isso como a base das relações humanas. The second thing I realized was that true morality came from having the love of God. A segunda coisa que eu entendi que a verdadeira moralidade vem de obter amor de Deus. And the more that I received God's love, the more moral a person I became. Quanto mais amor eu recebia de Deus, mais
moral eu tinha como pessoa. And so I came to see morality as God's definition of what is true. Então eu comecei a entender que a moralidade é a definição de Deus daquilo que é verdadeiro. And as a result, I let go of what many persons on earth thought were true. E como resultado disso, eu larguei muitas coisas do que as pessoas na Terra acreditavam que era verdade. And I focused my entire concentration on trying to understand what God thought was true. Eu coloquei toda a minha meu foco e concentração em tentar entender o que Deus estava fazendo. And with this underlying basics of ethics and morality, e com essa base de ética e moralidade, in addition to understanding how divine love was transforming my soul, também entendendo como o amor divino estava transformando a minha alma, these formed the basis of what I wanted to teach others. Essas três coisas formaram a base daquilo que eu queria ensinar às pessoas. For you, this now is at age 25. Yes. Isso foi aos 25 anos. Now you just moved to Capernaum. Agora você mudou para Capernaum. How are you a different person? Como você é uma pessoa diferente? Well, at Capernaum, I began to live a life by myself. Lá eu comecei a viver uma vida sozinho. I hired a small room. Eu aluguei um quartinho pequeno. Which I lived in. No qual eu vivi. And I worked mending the net, fishing nets of the fishermen of the Sea of Galilee. E eu trabalhei consertando as redes dos pescadores do Mar da Galileia. And that's how I earned enough funds. E assim que eu ganhei dinheiro suficiente. To pay for my lifestyle. Para pagar pela minha subsistência. Did you have any resolution with your father? Tu resolveu alguma coisa com teu pai? No resolution with my father. Não resolvemos nada, eu e meu pai. My father by this stage had almost given me up for someone lost. A essa época meu pai havia desistido de mim totalmente. And he believed that he may have been mistaken in his assumption that I was the Messiah. E ele acreditou que ele provavelmente haveria se enganado quanto a eu ser o Messias. I occasionally saw my mother. Ocasionalmente eu via minha mãe. But because it would always create much anger in my father. Mas isso causava muita raiva no meu pai. Eventually those visits became very few. Essas visitas foram ficando cada vez menos. So I really became without a family for a period of time. Então por período de tempo eu não tinha família. And it was during this time that I realized that the concept of family on the earth was highly overrated. Foi nessa época que eu entendi que o conceito de família na Terra era, tinha mais importância do que deveria. And in fact, the most people on the earth place far too much importance on it. Na verdade, muitas pessoas na Terra colocam importância demais nisso. What really matters was the love relationships. O que realmente importa são as relações baseadas em amor. And I began to develop relationships with different people in the community. E eu comecei a desenvolver relacionamentos com pessoas diferentes na comunidade. And some of them felt more like my brothers and sisters and mothers and fathers. E alguns deles pareciam que eram muito mais meus irmãos e irmãs, pais e mães. In the end, I came to feel that my mother and father and sister and brother. No final, comecei a sentir que a minha mãe, meu pai, meus irmãos e irmãs were those who had a desire for God's love and who were changed by it. Eram aqueles que tinham um desejo pelo amor de Deus e que estavam sendo modificados por isso. And this is one of the things that the Bible does say about me. E isso é uma das coisas que a Bíblia fala de mim. So, by this stage I was working as a net mender. Nessa época eu estava trabalhando como alguém que consertava redes de pescadores. And I was meeting many people who later became strong friends. Eu estava conhecendo muitas pessoas que mais tarde se tornaram grandes amigos. During this time I met the sons of Zebedee. Nessa época eu conheci os irmãos de Os filhos de Zebedeu. And these were John and James. E estes eram João, who later became known as the Apostle John and the Apostle James. Tiago. James and Tiago. Era João e Tiago. And also I met Peter. Eu também conheci Pedro. Because Peter's family lived nearby and he also was a fisherman. Porque a família do Pedro morava perto e ele também era um pescador. And of course I traveled to their family homes.
E é claro, eu viajava e visitava a casa da família deles. And began to have many discussions with different people during this stage. E comecei a ter muitas discussões com várias pessoas, pessoas diferentes nessa época. So before I became at one with God. Então antes de me tornar uno com Deus, I started automatically traveling around talking to people about God. Eu comecei a viajar automaticamente falando sobre Deus para as pessoas. And so many people came to know of me as a prophet. Então muitas pessoas ficaram me conhecendo como profeta. And they would come to listen to me. This was even before I began before I became baptized. Então eles vinham falar comigo. Isso até foi antes de eu ser batizado. I would also occasionally still visit John the Baptist. Eu ocasionalmente ainda visitava João Batista. And by this stage he was primarily around the Jordan and teaching people about what he believed God to be. E nessa época ele estava na Jordânia ensinando as pessoas o que ele acreditava que Deus era. We would often have discussions together and he would say, I do not understand. Nós tínhamos frequentemente discussões e ele dizia, não estou entendendo. And so he would continue teaching the things that he thought he could understand. Então ele continuava ensinando as coisas que ele ainda conseguia entender. And so during this period of time, over a period of around 5 years. Durante esse período, em torno de 5 anos. Eventually I had many people following along behind me when I traveled. Eventualmente eu tinha muitas pessoas me seguindo quando eu viajava. But I had still not become baptized myself. Mas eu não havia ainda sido batizado. None of these things are recorded in the Bible. Nada dessas coisas são registradas na Bíblia. Because it was viewed that my special works began after my baptism. Porque foi visto que meus trabalhos especiais ocorreram após o batismo. But this is not actually true. Mas isso não é a verdade realmente. My baptism was a very personal thing. O batismo foi uma coisa totalmente pessoal. And had nothing to do with having some kind of consecration from God. Não tinha nada a ver com ter algum tipo de consagração vindo de Deus. I decided during this phase that there would be a time, I knew there would be a time when I would become at one with God. Eu sabia durante esse tempo que chegaria um momento que eu seria uno com Deus. And God would be able to channel and be on earth through me. E que Deus poderia canalizar e estar na terra através de mim. And I decided that if that occasion ever occurred. Eu decidi se isso um dia acontecesse. Because I was still unsure whether it would occur. Porque eu também não tinha certeza se isso realmente iria acontecer. I decided that if it would occur, then I would baptize myself. Eu decidi que se isso um dia acontecesse, eu iria me batizar. As a personal celebration. Como uma celebração pessoal. That I'd become at one with God. De que eu havia me tornado uno com Deus. So I continued to travel around the countryside. Então eu continuei viajando na fora da cidade. To the homes of people who would want me to come. Para as casas das pessoas que queriam me receber. And I would talk to them about spiritual matters that I had learned. E eu falava com eles sobre questões espirituais que eu havia aprendido. And then when I became tired, I would return home to Capernaum. Quando eu cansava, eu voltava para casa. And have a rest. E descansava. And then once I was rested, I would do the same again. E depois que eu havia descansado, eu fazia tudo de novo. And during this time, there were many men and women who eventually followed the divine truth. E durante essa época, havia muitos homens e mulheres que seguiam o caminho da verdade divina. And many of them also followed me when I traveled. E muitos deles também me seguiam enquanto eu viajava. Because while I was traveling, I often had many discussions. Porque enquanto eu viajava, frequentemente tinha muitas discussões. And I would be able to learn more new truth. E eles, através desses momentos, aprendiam novas verdades. And so they felt an attraction to follow along. Então eles sentiam uma atração em me seguir. So, what age were you now at this point? Well, this was the age. Essa era a idade. Ah. Yeah. Sorry. Que idade você tinha mais ou menos nessa época? This was the age between 25 and 31. Isso era mais ou menos entre 25 e 31 anos. Was there a moment, well, obviously there was, when you experienced the oneness with God? Houve um momento específico que você sentiu essa unificação com Deus? Yes. Sim. Can you describe the feeling of that moment? Você consegue descrever a sensação desse momento? It's very difficult to describe. É muito difícil de descrever. It's a very intensely emotional experience.
é uma experiência emocional extremamente intensa. And that involves every sense. Que envolve todos os sentidos. And you go through this process where you come out the other end. Você vai por um processo que você sai lá do outro lado. Where you understand that there is no constraint of time and space. Onde você entende que não há nenhuma restrição de tempo e espaço. And that now that you are in harmony with God's laws of love. E que agora que você entrou em harmonia com as leis de amor de Deus, anything that you desire is at your disposal. Tudo que você desejar está à disposição de você. There is also now no pain. Também naquele momento você sabe que não existe mais a dor. And all pain is automatically managed by the love. E toda a dor é automaticamente manejada e gerenciada através do amor. Also, there is now no more fear. E também naquele momento não existe mais o medo. Fear does not exist to you anymore. O medo não existe para você mais. In addition, you're able to feel what God feels. Além disso, você consegue sentir aquilo que Deus sente. On any matter that you think about. Sobre qualquer assunto que você venha a pensar. And so you automatically know the truth about every matter. Então você automaticamente sabe a verdade sobre qualquer assunto. In addition, you could feel everything within a person. Além disso, você consegue sentir tudo dentro de uma pessoa. Their entire life experience in a moment. A experiência de vida inteira deles você sente em um minuto. You know what happened when they were conceived. Você sabe o que aconteceu quando ela foi concebida. Right the way through the time that you see them. Dali até o momento em que você conhece ela. To the present. Ao presente, você sabe tudo o que aconteceu. And you can even see in them what decisions they may make in the future. Você ainda consegue enxergar que tipo de decisões eles ainda podem tomar no futuro. You can pick up anything and immediately understand it within a short period of time. Você pode captar qualquer coisa e imediatamente entender num mínimo período de tempo. There was no longer any resistance to learning. Não há nenhuma resistência à aprendizagem. There was also no longer any resistance to the flow of love. Não há também nenhuma resistência ao fluxo do amor. Nor to the flow of other emotions. Nem ao fluxo de outras emoções. You could feel every emotion in every person. Você consegue sentir todas as emoções em todas as pessoas. The ones that they had that they were feeling. Aquelas que elas estavam sentindo no momento. And the ones they had that they were denying. E aquelas que elas estavam negando sentir. And you could automatically say to them exactly what they needed. Você conseguia dizer exatamente para a pessoa o que ela precisava ouvir. To confront the ones they were denying. Para entrar em confronto com aquelas emoções que elas estavam negando. You could find out their desires and their passions. Você conseguia sentir os seus desejos e paixões. Just by being in their presence. Simplesmente estando na presença delas. And therefore you're able to understand every person. Portanto, você consegue compreender toda a pessoa. Without having to spend very little time with them. Sem ter que passar muito tempo com elas. Every person became a friend. Toda pessoa acaba sendo um amigo. Even your enemies became Até a mesmo friend. O teu inimigo. There is much more to it than that. Tem muito mais. But that gives you some conception of what it feels like. Mas dá alguma ideia de como a gente sente. What age were you then? Que idade você tinha na época? That happened when I was in my 31st year. Isso é quando eu tinha 31 anos. And now your mission began? Yeah, foi nesse momento que a sua missão começou. As we know it. A missão well, que nós conhecemos. My mission had already began. Yes. To me, my mission began once I recognized who I was. Para mim, a minha missão já havia começado. Ela começou no momento que eu reconheci quem eu era. So when I was in my 19th year, I recognized who I was. Então quando eu tinha 19 anos eu reconheci quem eu era. And once that feeling solidified within me. E à medida que esse sentimento foi se solidificando dentro de mim. I decided how I was going to live the rest of my life. Eu decidi como eu iria viver o resto da minha vida. And the time from 21 years of age to my 31st year. Então dos 21 anos aos 31 anos. Was just a time where I was attempting to become that person that I knew I could become. Foi o tempo em que eu estava tentando me tornar aquela pessoa que eu sabia que eu iria me tornar. And during this time I'd already begun teaching. E durante esse tempo eu já havia começado a ensinar. But I just could not teach powerfully. Mas eu não tinha um poder para ensinar. Because God could not always be with me while I was teaching. Porque Deus não estava sempre comigo, não podia estar sempre comigo enquanto eu estava ensinando. I realized during that period that once God could always be with me.
eu observei naquele período que em algum momento Deus poderia estar sempre comigo. That all of the teaching would become much, much more powerful. E que todo o ensinamento se tornaria muito mais poderoso. And as a result, through the law of attraction, como resultado, através da lei da atração, many more people would be attracted to the truth. Muitas mais pessoas seriam atraídas pela verdade. So I had embraced this process for many years before. Então eu havia abraçado esse processo muitos anos antes. And so while the Bible says that I began my ministry when I was in my 30th year. Então, a Bíblia diz que eu comecei a ensinar em torno de 30 anos. The reality was that I began my ministry many years before then. Na verdade, eu comecei a ensinar muitos anos antes disso. Because I did not wait to tell the truth that I knew. Porque eu não consegui esperar para dizer a verdade que eu conhecia. I decided that even if I have not yet completed the process of becoming at one with God. Eu decidi que mesmo que eu não havia completado o processo de me tornar uno, unificado com Deus, that it was important for me to embrace this teaching process. Que era importante abraçar esse processo de ensinar as pessoas. Because that was my passion. Porque essa era a minha paixão. So by the time I was 31 years of age and I'd become at one with God. Então quando eu tinha 31 anos e eu já estava unificado com Deus. I was just aware that there was going to be an acceleration of attractions. Eu tinha consciência que haveria uma aceleração dessa atração. I was also very aware that I would soon meet my soulmate. Eu também sabia que logo eu iria conhecer a minha alma gêmea. And this was very, very important to me. Isso era muito importante para mim. In addition, I had a strong feeling that I was going to die in a very short time. Além disso, eu tinha uma sensação muito forte que eu iria morrer em pouco tempo. Because I could see that once a person became at one with God. Porque eu conseguia ver que o momento em que uma pessoa se tornasse uno com Deus, that they would confront every unloving behavior in every person they ever met. Que eles iriam confrontar toda a atitude desamorosa em todas as pessoas que eles conhecessem. And already in my past history, e já no passado, no meu passado, I had many confrontations of other people's unloving emotions. Eu já havia sido confrontado diversas vezes com as emoções não amorosas dos outros. Which had resulted in torturous and painful events. Que resultaram em eventos de tortura e eventos dolorosos. And by this stage I understood that by becoming at one with God. E nesse momento eu já entendi que o momento que eu me tornasse uno com Deus, I would eventually attract the anger of the nation. Eventualmente eu iria atrair a raiva da nação. Because of the condition that I was in comparison to the nation. Por causa da condição que eu estava quando comparado com a condição do país. So by that stage I knew that I would die. Então naquela época eu sabia que eu ia morrer. And I also knew that partly the reason why I was doing what I was doing. Eu também sabia que parte do motivo pelo qual eu estava fazendo o que eu estava fazendo was to create the kingdom of God in heaven, not on the earth. Era para criar o reino de Deus no céu, não na terra. Because the kingdom of the heaven was ready for the kingdom of God to be created. Porque o céu já estava pronto para o reino dos céus de Deus ser criado. And the earth was not yet ready. E a terra ainda não estava pronta. Explain that again. You were ready to create the kingdom of heaven in heaven because the earth was not yet ready. Você estava pronto para criar o reino de Deus nos céus, porque o céu estava pronto e a terra não estava pronta. Explica melhor. I understood that from God's perspective, God wanted all of humanity to enter this personal relationship with God. Eu entendi que Deus queria que toda a humanidade realizasse e mantivesse uma relação pessoal com Deus. But I also understood that there were people in the spirit world who were more ready for that to embrace that particular life than there were people on earth. Eu também entendi que haviam pessoas no mundo espiritual que estavam mais prontos para obter esse tipo de vida, essa relação com Deus, do que pessoas na Terra. So I understood that I was preparing dimensional existences in the spirit world as locations for those people to live. Eu entendi que eu estava preparando locais no mundo espiritual, dimensões espirituais, para essas pessoas poderem viver. And those locations are called the celestial kingdom. E esses locais eu chamei de reinos celestiais. I realized that people on earth would struggle to accept these truths.
Eu entendi que as pessoas na Terra iam ter dificuldade de aceitar essas verdades. And while by this stage I had many thousands of people who listened to me. E mesmo naquela época eu tendo milhares de pessoas que me escutavam. Because most of them had not received God's love. Porque a maioria delas não tinham recebido o amor de Deus. They were very fickle in their acceptance of me. Elas tinham dificuldade em me aceitar. I realized that if they were threatened by the authorities. Eu entendia que se elas se sentiam ameaçadas pela autoridade, they would just as quickly reject me as they had accepted me. Eles iriam me rejeitar tão rapidamente como me aceitaram. But in the spirit world, in the celestial kingdom, I was the only person. Mas no mundo espiritual, nos reinos celestiais, eu era a única pessoa. At the time of my baptism, no other person existed in the eighth dimension of the spirit world. No momento do meu batismo, ninguém existia nessa dimensão, a oitava dimensão do mundo celestial. But by this stage, I was talking to many spirits in the spirit world. Mas por essa época, eu estava falando com muitos espíritos do mundo espiritual. Who wanted to enter the eighth dimension of the spirit world. Que queriam passar para a oitava esfera do mundo espiritual. And who wanted to have this personal relationship with God. E que também queriam ter essa relação pessoal com Deus. And my audiences in the spirit world were much greater than my audiences in the physical world. E a minha plateia no mundo espiritual era muito maior do que a minha plateia na Terra. And so I understood that what was really being created at this point in time. Então eu entendi que o que realmente estava sendo criado naquela época was the kingdom of God in the heavens. Era o reino de Deus nos céus. And it would take time for the kingdom of God to come to earth. E que demoraria um tempo até que esse reino de Deus viesse à Terra. So during the day you were teaching on earth, but at night you were teaching in the celestial kingdom? Então durante o dia você estava ensinando na Terra. Or were you doing this simultaneously? E durante a noite você estava ensinando nos reinos celestiais ou você fazia isso simultaneamente? Yes, I was doing it simultaneously. Sim, eu estava fazendo simultaneamente. I realized that many of these spirits were gathered when I was teaching people on earth. Eu consegui entender que muitos desses espíritos ficavam ao redor de mim quando eu estava ensinando as pessoas aqui na Terra. And in fact, much of my presentation to the people on earth was really to the people in the spirit world who were listening. E de fato, muitas das minhas apresentações para as pessoas aqui na Terra eram para os espíritos que estavam no mundo espiritual me escutando. And there were many people in the spirit world who had obtained a certain condition. E havia muitas pessoas no mundo espiritual que já tinham atingido uma certa condição. Where they could very simply have a longing for God's love and change rapidly. E que era muito fácil para eles naquele momento ter um desejo pelo amor de Deus e obter uma mudança mais rápida. And so what that allowed me to do was to teach them the divine truth. Isso me permitiu ensiná-los a verdade divina. And therefore, even if there was no effect on earth, there was always a positive effect in the spirit world. Então, mesmo se isso não tivesse nenhum efeito sobre as pessoas na Terra, haveria muito efeito sobre as pessoas que estavam no mundo espiritual. I did not see the difference between people on earth and in the spirit world. Eu não via diferença entre as pessoas aqui na Terra e as pessoas que estão no mundo espiritual. To me, they looked the same, they felt the same, and they were the same. Eles pareciam a mesma coisa, eu sentia eles da mesma maneira, eles eram a mesma coisa para mim. How soon along this journey did you meet your soulmate? Quanto tempo demorou até que você encontrou a sua alma gêmea? Around 6 months after my baptism, I met my soulmate. Depois, 6 meses depois do meu batismo, eu encontrei minha alma gêmea. And maybe it's another discussion going through all of those kind of questions about meeting her and so forth from her perspective and mine. Talvez what did that feel like discussão. When you finally recognized her? Can I go to the bathroom? Sure. Shall we just stop for a second so that you can go to the bathroom? Yeah. You two, you're not talking only to yourselves, you know. Okay. He asks if you answer and you don't do that. I'm just sitting here, okay. Forgive me. No, but no, because AJ promptly answers you. He's like engaged in the conversation with you. And there's just something that I would like to correct from our discussion earlier, and that is that I think it is my father's family who actually lived in Bethlehem, and it was my mother's family who lived in Nazareth. Eu queria corrigir algo que eu havia dito anteriormente. Eu acho que é a família do meu pai que é de Belém e a família da minha mãe que é de Nazaré.
And the reason why we returned from Egypt to Nazareth is because my mother wanted to go home. E o motivo pelo qual voltamos do Egito para Nazaré é porque a minha mãe queria voltar para casa. And the reason why we went from Nazareth to Bethlehem at the time of my birth is because my mother felt unsafe at home. E o motivo pelo qual fomos para Belém no meu nascimento foi porque a minha mãe não se sentia segura em casa. And so they decided to stay with my father's relatives who lived in Jerusalem and Bethlehem. Então decidiram ficar com os parentes dos meus pais que viviam em Jerusalém e Belém. And the reason why my father was later a Pharisee on the Sanhedrin. O motivo pelo qual meu pai se tornou um fariseu. I don't know the name of that. It's a Sanhedrin. It's the Jewish Council of 70 who oversaw the religious leaders of the land. The leader of the Jewish temple. Do you know? Sanhedrin. I would just say it. Sanhedrin. Sanhedrin. The reason why he became a member of the Sanhedrin was because he was able to because of his association with relatives in Jerusalem. O motivo pelo qual ele se tornou um membro do um fariseu, um membro do Sinédrio, foi por causa que a sua família, his family, because his family had a basis in Jerusalem and Bethlehem. Porque a família dele vivia em Jerusalém. So that just gives you a bit background. What was the function of a Pharisee? Qual era a função do fariseu? Well, there were supposedly many functions of the Pharisee. Supostamente haviam muitas facções entre os fariseus. In many ways, they were self-appointed religious leaders. De diversas formas, eles eram apontados como líderes religiosos. Who would lead the Jews in the religion, the Jewish faith? Que liderariam os judeus para dentro da fé judaica. So they had a responsibility, they thought, to teach the Torah. Então eles achavam que tinham uma responsabilidade de ensinar o Torá. And to ensure that the Torah was followed by the people. E ter certeza que as pessoas seguiriam o Torá. They believed that if the Torah was followed by the two people, God would bless them. Eles achavam que se as pessoas seguissem o Torá, que eles seriam abençoados por Deus. And they believed that if different people did not follow the Torah, then the people collectively would not be blessed. Eles achavam que se diferentes pessoas não seguissem o Torá, que essas pessoas não seriam abençoadas. So there was a huge amount of society pressure. Então havia muita pressão da sociedade. To maintain the teachings that were currently presented. Para manter os ensinamentos que estavam presentes naquela época. Of course, my development. É claro que meu desenvolvimento threatened my father's position as a Pharisee. Ameaçava a posição do meu pai como fariseu. And he also saw this as a significant problem with regard to my lack of honor of him. E ele também via isso como um problema relacionado à minha o fato de eu não honrá-lo. And my father actually finished up being in the council that condemned me to death. O meu pai acabou fazendo parte do conselho que me condenou à morte. But my father was not involved in the vote. Mas o meu pai não estava envolvido na hora da votação. He refused to vote for my death. Ele recusou-se a votar pela minha morte. Wow. He was actually on the council that condemned you to death. Ele realmente fazia parte então do conselho que te condenou à morte. But he voted against my death. Mas ele votou contra a minha morte. So now you are 31 in this you actually did this portion of your journey at one with God for approximately 2 years. Então você fez essa porção da sua jornada unificado com Deus que durou em torno de 2 anos. No, it was for 3.5 years. Não, durou 3 anos e meio. And during that time, you asked earlier the question about when I met my soulmate. Yes. E durante esse tempo, você me fez uma pergunta anteriormente, foi de quando eu conheci a minha alma gêmea.
And I met her around 6 months after I began my, what you would call my public ministry. Eu conheci ela mais ou menos 6 meses depois que eu comecei a ensinar publicamente. Although to me, I'd begun my public ministry much earlier. Mas na minha concepção, eu comecei a ensinar publicamente muito antes disso. But around 6 months after I became at one with God, I found Mary. Mas em torno de 6 meses depois da minha unificação com Deus, eu encontrei a Maria. I visited the northern cities. Eu visitei as cidades no norte. And one of those cities Mary lived in as a merchant. Uma dessas cidades a Maria vivia como uma comerciante. Mary had a quite lucrative business. Ela tinha um negócio bastante lucrativo. And she employed mainly women who had been harmed in their past. E ela dava empregos principalmente para mulheres que haviam sido danificadas e prejudicadas no passado. And she and the women who were with her had heard of me traveling around to the different cities. E ela e as mulheres que estavam com ela haviam escutado a respeito de mim que, quando viajava pelas cidades. And when I arrived in her city, she managed to find me. E quando eu cheguei na cidade dela, ela acabou me encontrando. And I knew as soon as I met her who she was. E logo que eu conheci ela, eu sabia quem ela era. But she was, while she was attracted to me, she did not understand the meaning of the attraction. Embora ela sentia atração por mim, ela não entendia o motivo dessa atração. And she became a follower at this time? E ela se tornou uma seguidora nessa época? For a very short period of time, yes. And then perhaps I need to leave her to tell you the story of what happened. But for a very short period of time, she followed me. And then she became quite upset with me for a period of time. Por um curto período de tempo, ela me seguiu, mas teve uma época que ela ficou bastante chateada. And so I did not see her for over 1 year. E eu acabei não a vendo mais durante 1 ano. Can you tell me the process that you went through to distinguish the men that became known as your disciples? Pode falar um pouco do processo que você passou para distinguir esses homens que se tornaram seus discípulos? Well, there was no process. Não aconteceu nenhum tipo de processo. And there was no apostles. E não havia apóstolos. And there were no disciples. E não havia discípulos. I often refer to the people who followed me as my taught ones. Eu falava muito dessas pessoas que andavam comigo como as pessoas às quais eu ensinava. And of course, the word for that is a disciple. E a palavra naquela época para isso era discípulo. But there was no formality in the choice of the people who followed me. Mas não havia nenhuma formalidade na escolha das pessoas que me seguiam. And I had no formal choice of any person or persons as a group of persons who would later lead the Christian church. E eu não fiz nenhuma escolha de, formalmente ou informalmente por pessoas que mais tarde liderariam a Igreja Católica. The people who followed me were just my friends. As pessoas que me seguiam eram só meus amigos. Who were learning the divine truth from me. Que estavam aprendendo sobre a verdade divina através de mim. And then trying to practice it as best that they were able. E tentando praticá-lo da menor maneira possível. So in that way, many of the people who followed me, então dessa maneira, muitas das pessoas que me seguiam, who were later called my disciples, que mais tarde foram chamados de meus discípulos, or later called my apostles, ou mais tarde foram chamados de meus apóstolos, were just established as that after my death. Isso tudo foi estabelecido depois que eu morri. And it is not a choice that I made. E não foi uma escolha que eu fiz. I taught my disciples, if you could call them that. Eu ensinei os meus discípulos, se você puder chamá-los dessa maneira. That all of them were equal. De que todos eles eram iguais. And none of them should establish themselves over the other. E que ninguém deveria pensar que era melhor que um ao outro. I also taught them that men and women were equal. Também ensinei que homens e mulheres eram iguais. And that women were just as important as men. E que as mulheres eram tão importantes quanto os homens. And most of the male followers found this very difficult to accept. E a maioria dos seguidores masculinos achou isso muito difícil de aceitar. As a result of that, many of the women were better disciples. Como resultado disso, muitas das mulheres eram melhores discípulas. But unfortunately, they were written out of the record. Mas infelizmente, eles não foram colocados nos registros. Because of the male dominance at the time. Por causa da dominância masculina que existia na época. So the women were actually more humble. Então as mulheres eram mais humildes, na verdade.
Yes, many of the women were more humble. Sim, muitas das mulheres eram mais humildes. But also they had less emotions of trying to harm others. E também elas tinham menos emoções de querer machucar os outros. Many of the men had a tendency towards violence. Muitos dos homens tinham uma tendência direcionada à violência. And many of them had a tendency of violence towards women. E muitos tinham uma tendência a ser violentos com as mulheres. And this meant that their condition of love was much lower than the women they harmed. Isso significava que a condição de amor deles era muito mais baixa do que as mulheres que eles prejudicavam. As a result, many of the women understood what I was teaching. Com o resultado disso, muitas das mulheres entendiam o que eu estava ensinando. Far better than the men understood. Muito melhor do que os homens entendiam. And eventually Mary understood it best. E eventualmente a Mary foi a que melhor entendeu. Unfortunately though, none of the males could accept Mary's authority. Infelizmente, nenhum dos homens conseguiam aceitar a autoridade da Maria. And when I use the term authority, I mean that any person who loves more automatically is given more authority by God. E quando eu digo autoridade, é que uma pessoa que ama mais automaticamente é dada mais autoridade por Deus. And Mary had received more divine love by the time of my death than any other person on earth. E a Maria havia recebido mais amor divino do que qualquer outra pessoa no momento em que morria. Aside from myself. Além de mim mesmo. And as such, if from God's perspective and from my own, Mary should have been the one who led the people after that. Da minha perspectiva e também da perspectiva de Deus, após a minha morte, a Maria que deveria ter liderado as pessoas. But many of the male and female disciples. Mas muitos dos discípulos masculinos e femininos had some very bad attitudes towards Mary. Tiveram um comportamento muito ruim com a Mary. Because they judged her history. Porque eles julgaram a história dela. And as a result, they did not respect my choice of her as the person who would teach people after me. E como resultado, eles não respeitaram a minha escolha de que ela seria a pessoa que ensinaria a eles após a minha morte. Instead, the men fought amongst themselves for dominance. Ao invés disso, os homens brigaram entre si pela dominância. Before we go to time after crucifixion, this time before the crucifixion. Antes de falarmos sobre o tempo depois da crucifixão, vamos falar do momento antes da crucificação. What's true about the miracles? O que é verdadeiro a respeito dos milagres? Well, some of the miracles that the Bible says I performed, I never did perform. Alguns dos milagres que a Bíblia contou que eu realizei, eu nunca realizei. I did not walk on water. Eu não caminhei sobre a água. And I did not turn water into wine. Eu não transformei água em vinho. In fact, by this time, I personally did not drink wine. Na verdade, nessa época, eu nem bebia vinho mais. There are certain explanations for the events. Algumas explicações para esses eventos. But those explanations got distorted. Mas essas explicações foram distorcidas. Because people wanted to turn me into a god. Porque as pessoas queriam me transformar num deus. Which is the same thing they had done to many others prior to myself. Que é a mesma coisa que eles fizeram com muitos outros antes de mim. But there are other events that were definitely true. Sim, mas existem outros eventos que são realmente verdadeiros. I had the ability to instantly heal any person. Eu tinha a habilidade de instantaneamente curar qualquer pessoa. As long as that person exercised faith in God and had a desire for God's love to enter them. Desde que a pessoa exercitasse a fé em Deus e desejasse que o amor de Deus entrasse dentro dela. Sometimes I would meet a person who had such a desire. Às vezes eu encontrava uma pessoa que tinha tal desejo. And who was lame or who was sick. Que estava doente. And I could heal them instantly. E eu podia curá-los instantaneamente. This included any person who was blind or deaf or dumb. Isso incluía qualquer pessoa que poderia ser cego, mudo. And also included any person who had some trauma, which looked like it meant that they had died. E também poderia ser qualquer pessoa que tivesse passado por algum trauma que parecia que eles haviam morrido. They weren't actually dead. Their body had not separated from their spirit body. Eles não estavam realmente mortos. O corpo espiritual ainda não havia se separado do corpo físico. But while the two bodies were not separated, I could bring them back to life.
Mas enquanto aqueles dois corpos ainda não haviam se separado, eu poderia trazer a pessoa à vida novamente. If the body was separated from the spirit body, se o corpo estivesse realmente separado do corpo espiritual, then no one could bring them back to life. Então ninguém poderia ajudá-los a voltar a viver. In addition, I also talked to many spirits. Além disso, eu conversava com muitos espíritos. And I was involved, of course, in helping these spirits leave people that they were tormenting. E eu estava envolvida em ajudar esses espíritos a deixar as pessoas que eles estavam atormentando. However, I did not ever make anything else die as a result. Mas, no entanto, eu nunca tive que sacrificar nada ou fazer qualquer outra coisa morrer para que eu conseguisse esses resultados. So I did not cast spirits into animals and then cause those animals' death. Eu não colocava esses espíritos dentro de animais e sacrificava um animal, por exemplo. Is the story of Judas true? A história de Judas é verdadeira? Most of it is true. A maioria dela é verdadeira. In the sense that Judas was a friend of mine. No sentido que o Judas era um amigo meu. He was one of the youngest of the people who were associated closely with me. Era um dos mais jovens que estava próximo de mim. Of course there were ones younger, but he had a degree of education. Sim, haviam outros que eram mais jovens, mas ele tinha um grau de educação. And as a result, we asked him to look after any donations that we received. E como resultado disso, nós pedimos para que ele cuidasse das doações que nós viéssemos a receber. He had a very strong belief that I was the Messiah. Ele tinha uma crença muito forte de que eu era o Messias. But he believed that the Messiah would be a violent man. Mas ele achava que o Messias seria um homem violento. He felt the Messiah would lead a war against the Romans. Ele achava que o Messias iria liderar a uma guerra contra os romanos. And he wasn't alone in that opinion. Many of the other men had the same opinion. E ele não estava sozinho nessa opinião. Muitos outros homens tinham a mesma opinião. Peter and others also had the same opinion as Judas. O Pedro e outros também tinham a mesma opinião que Judas. But Judas being young was quite impetuous. Mas o Judas quando jovem era muito impetuoso. And he tried to force me into confrontations with the Jewish and Roman systems. Ele tentou me forçar a entrar em confronto com sistemas judaicos e romano. He believed that I was misguided on two particular issues. Ele achou que eu estava enganado em duas questões. The first issue is that he felt that I should confront the Jewish and Roman systems on earth. Uma dessas questões é que ele achava que eu tinha que confrontar os sistemas judaico e romano. Whereas I believed that I should love any system. Onde eu acreditava que eu deveria amar qualquer sistema. And by loving the system, it would eventually change. E que amando o sistema, eventualmente o sistema iria mudar. However, I could not get this across to Judas. Mas eu não conseguia fazer ele entender isso. And he had a very, very strong opinion that he was right and I was wrong. E ele tinha uma opinião muito forte de que ele estava certo e que eu estava errado. And he was arrogant, as were many of the male disciples. E ele era arrogante, como muitos outros discípulos masculinos. The second issue that he had a lot of disagreement with me on is my marriage of Mary. Outra questão que ele não concordava comigo era a questão do meu casamento com a Maria Madalena. He felt that I should not marry Mary. Ele achava que eu não deveria casar com Maria. And he felt that Mary brought me disrepute. Ele achava que Mary piorava a minha reputação. So he believed there were two issues which I was being that I was not correct. Então ele achava que haviam duas questões que eu não estava correto. And in his arrogance he decided to confront those issues within myself. E na sua arrogância, ele achou que ele deveria confrontar essas questões dentro de mim. So he decided to set up confrontations periodically between myself and the Pharisees. Então ele articulava confrontos periodicamente entre eu e os fariseus. In order to motivate the Jewish people to get behind me to war against the Romans. Para motivar os judeus para ficar atrás de mim e entrar numa guerra contra os romanos. So I had through my period with him many times where these confrontations occurred. Então o período que eu andava com ele ocorreram muitos desses confrontos. And unfortunately, Judas was not happy with any one of those confrontations. E infelizmente o Judas não ficou contente com nenhum desses confrontos. Because love and truth was my only
weapon that I would use. Porque a minha única arma, as únicas armas que eu usava era o amor e a verdade. If you could call love and truth weapons. Se você pode chamar amor e verdade de uma arma. So he decided to have an ultimate confrontation. Então ele decidiu em ter um último confronto comigo. So he approached the Jewish Sanhedrin. Então ele se aproximou do Sinédrio judaico. And in this approach, he decided that he could force my confrontation with them. E nessa abordagem ele achou que ele poderia forçar o meu confronto com eles. He expected that I would show my power over them. Ele achava que eu iria mostrar meu poder sobre eles. Not understanding my honoring of other people's free will. Não entendendo que eu honrava o livre-arbítrio das outras pessoas. And in doing that, he created a series of events which caused my death. E fazendo isso, ele criou uma série de eventos que culminaram na minha morte. Did he end up committing suicide as it's described? Ele realmente cometeu suicídio como foi descrito? Yes, he committed suicide. Sim, ele cometeu suicídio. He passed into the spirit world, into the hells. Ele passou para o mundo espiritual, dentro dos infernos. And it took him quite some number of years to work through his guilt about what he had done. E demorou diversos anos para que ele pudesse trabalhar pela culpa daquilo que ele havia feito. I met him nearly 50 years after his passing into the hells. Eu o encontrei em torno de 50 anos depois que ele passou para essa região infernal. Before then he was too ashamed to even see me. Antes disso ele estava muito envergonhado até mesmo para me ver. He's in the divine truth path now? Ele está no caminho do amor divino agora? Yes, he's a celestial spirit now. Sim, agora ele é um espírito celestial. And John the Baptist, did he recognize you before he passed? E João o Batista, ele reconheceu você antes de passar para o mundo espiritual? He recognized that I was the Messiah. Ele me reconheceu como sendo o Messias. But he did not understand the role of the Messiah. Mas ele não entendia qual era o papel do but Messias. He could feel that I must be the Messiah because of what I knew. Ele conseguia sentir que eu deveria ser o Messias pelo aquilo que eu demonstrava saber. And so he had a very, very strong belief that I was the Messiah. Então ele tinha uma crença muito, muito forte de que eu era o Messias. But he still refused to accept many of the things I taught him. Mas ele ainda continuava recusando muitas das coisas que eu ensinava para ele. And in fact, if he had followed my advice, he would never have died the way he did. De fato, se ele tivesse seguido o meu conselho, ele não teria morrido da maneira que ele morreu. Is it true that he was judging Herod and Herod's and Salome and that relationship? Yes. É verdade que ele foi julgado nessa relação, Herodes, Salomé? Yes, exactly that. Is that what caused his death? Exatamente isso. E foi exatamente isso que causou a morte dele? That is exactly what caused his death. Sim, exatamente isso que causou a morte dele. His lack of love towards other people and his desire to judge. A falta de amor em direção às outras pessoas, a tendência ao julgamento dos outros. Came from his underlying emotional attachment to the Judaistic faith. Veio de um apego subjacente à fé judaica. And in particular, he was addicted to the law of the Torah. E em particular, ele era viciado à lei, às leis do Torá. He had some very strong Jewish spirits with him. Ele tinha alguns espíritos judaicos muito fortes próximos dele. Who influenced him whenever I was attempting to talk to him about the truth of the matter. Que influenciavam ele toda vez que eu tentava falar sobre a verdade de determinadas questões. These spirits were historically priests of the Jewish priesthood. Esses espíritos eram historicamente padres da religião judaica. And they had a very strong feeling that what was contained in the Torah was correct. E eles acreditavam fortemente que estava correto aquilo que estava escrito no Torá. And whenever I confronted that within John, e sempre que eu confrontava isso no João, these spirits would influence him to not listen. Esses espíritos influenciavam ele para não me escutar. And John's own addiction to the Torah itself, e o vício e o apego do John ao Torá em si, was often caused by these spirits who surrounded him many times. Foi muitas vezes causado por esses espíritos que estavam ao redor dele. And he was very open to this spirit influence. E ele estava muito aberto para a influência desses espíritos. Because like me, he was a vegetarian. Porque como eu, ele era vegetariano. And also had a lot of understanding of spirit influences. E também tinha muito conhecimento sobre as influências dos espíritos. And so these spirits could easily influence him to not listen. Então os espíritos conseguiam facilmente influenciá-lo para não me escutar. Did he actually baptize you?
Ele realmente te batizou? Yes, he did. Sim, me batizou. And what was the significance of that for you? E qual era o significado disso para você? Well, as I said earlier, I wanted to just have a personal experience of that I would remember for myself. É como eu disse antes, eu queria ter uma experiência que eu poderia lembrar para mim mesmo. It was like a ritual, if you like. Era como um ritual, por exemplo. I did not intend that everybody else do the same thing. Eu não esperava que todas as pessoas fossem fazer a mesma coisa. To me, it was a symbol of the transformation of my soul. Para mim era o símbolo da transformação da minha alma. And to me, going under the water and being cleansed by the water. E para mim entrar na água e ser limpo pela água. Was like a symbol of being cleansed by truth. Era como um símbolo de ser limpo pela verdade. And I often viewed water as the truth. E frequentemente eu enxergava a água como a verdade. In the symbolic language that I used. Na linguagem simbólica que eu utilizava. And so I saw the event as truth cleansing me to the extent that I was now at one with God. Eu vi o evento como a verdade me limpando à extensão de que agora eu estava unificado com Deus. And so it contained a lot of personal significance for me. Então tinha um significado muito pessoal para mim. But I did not intend for the rest of humanity to follow that particular path. Mas eu não pretendia que o resto da humanidade seguisse esse caminho. Since there is no significance in the water itself. Porque não há nenhum significado na água em si mesmo. And also there is no significance in the process of baptism. E também não há nenhum significado no processo de batismo. I was already at one with God. Eu já estava unificado com Deus. And nothing I could do physically would change that. E nada que eu pudesse fazer fisicamente mudaria esse estado. Did your mother accept you at this time? A sua mãe lhe aceitava nessa época? No, not yet. Não, ainda não. My mother took quite some time to accept me. A minha mãe demorou bastante tempo para voltar a me aceitar. Initially, she was very concerned about my personal safety. Primeiro, ela se preocupava muito com a minha segurança pessoal. By the time of my baptism, there had already been some attacks upon myself. Até o meu batismo já havia acontecido alguns ataques. And she was concerned that eventually a group of people would kill me. E ela estava preocupada que eventualmente um grupo de pessoas iria me matar. Shortly after my baptism in my hometown of Nazareth, they attempted to throw me off a cliff. Logo depois do batismo na minha cidade natal, Nazaré, eles tentaram me jogar do morro. And it was only my father and mother who prevented the crowd from doing so. E foi só minha mãe e meu pai que impediram que esse grupo de pessoas fizesse isso. How they prevented it was by calling me crazy. Como eles evitaram isso é me chamando, dizendo que eu era louco para as pessoas. And that wasn't far from the truth, because both my father and my mother wondered whether I was crazy. Isso não estava muito longe da verdade, porque a minha mãe e meu pai na época estavam se questionando se eu era louco ou não. And so they convinced the crowd that I was too crazy to be listened to. Então eles convenceram a multidão que eu era muito louco para que eles escutassem. Or to be taken seriously. Ou para ser levado a sério por eles. And in fact, my mother for a period of time afterwards. E de fato, a minha mãe, um período de tempo depois disso, followed me around primarily, me seguiu o tempo inteiro, to make sure that everyone knew I was crazy. Para ter certeza que todas as pessoas acreditavam que eu era louco. Of course, during this time, she got to see the many things that happened. É claro que durante esse tempo ela conseguiu enxergar as diversas coisas que ocorreram. And after a while, she became convinced that I was not as crazy as she thought. E depois de tempo, ela ficou convencida que eu não era tão louco quanto ela pensava. And so, by the time of my death, she no longer believed I was crazy, but she believed I was the Messiah. Então, no momento da minha morte, ela não pensava mais que eu era louco. Ela já acreditava mesmo que eu era o Messias. However, my father did not believe I was the Messiah at the time. No entanto, meu pai não acreditava que eu era Messias na época da minha morte. It was only my death that caused my father to believe I was the Messiah. Só foi após a minha morte que meu pai acabou acreditando que eu era o Messias. So this is the time leading up to the trial. Esse é o momento até a julgamento. Até o julgamento. My father only believed I was the Messiah after I died. Meu pai só acreditava que eu era o Messias depois da minha morte. Of course, there were many events in those 3.5 years leading up to the time of my death. É claro que aconteceram muitos eventos durante esses 3 anos até o momento da minha morte. This was a very busy time in our lives. Essa foi uma época muito agitada nas nossas vidas. We traveled all around the Israelite nation. Nós viajávamos por todo o país
israelita. And also into some of the Gentile nations around about. E também em outros países ao redor. Mary and myself also eventually became married. Eventualmente eu e a Maria nos casamos. And Mary became pregnant with our child. E a Maria ficou grávida de nossa filha. And it was a girl who Mary later named Sarah. E era uma menina que a Mary deu o nome de Sarah. But Mary was pregnant, 6 months pregnant when I died. E a Mary estava grávida de 6 meses quando eu morri. Is there a symbolic or literal reason why this location, Israel? Existe algum motivo simbólico, alguma razão por ser em Israel? What do you mean, Danny, by this location? Of all the places on earth that were possible, I mean, the nation of Israel and the Judaic face. De todas as nações do planeta, por que Israel e a fé judaica, por que foi escolhido lá? Well, yes, there were a number of significant events. Firstly, God had foretold to many different religious faiths on earth that there would be a Messiah that would come. Havia muitos significados religiosos. Deus havia avisado que o Messias nasceria. There were spirits who gave writings to many different locations on earth. Havia espíritos que deram psicografias em diversos locais do planeta. These included locations in China, India, in Israel and other parts of the earth as well. Isso ocorreu na China, na Índia, em Israel e em outras partes do planeta também. However, there was something unique about the Jewish faith. No entanto, havia algo diferente na fé judaica. And this was that they believed in one God. É que eles acreditavam em Deus único. And this was a very important thing for my own development. Isso foi muito importante para o meu próprio desenvolvimento. Because it helped me come to see God as a personal God, a God that I could have a relationship with. Porque me fez enxergar Deus como Deus pessoal, Deus que eu pudesse ter uma relação pessoal. In addition, the Jewish nation was relatively prepared for the Messiah. E além disso, a nação judaica estava relativamente preparada para receber o Messias. And of all faiths that were present on the earth at the time, they were the only faith that really strongly believed in this messianic appearance. De todas as fés que estavam presentes no planeta, eles eram a única fé que realmente acreditavam nessa possibilidade. In addition, because of the different prophetic, the different spirit mediums who were then known as prophets. Além disso, por causa dos profetas conhecidos na época, there had been certain things foretold about my appearance. E haviam dito coisas a respeito da minha aparência antes do meu nascimento. And these things that were foretold well in advance finished up coming true. E essas coisas que foram ditas muito antes acabaram acontecendo. But God did not choose the Jewish people as his special chosen people. Mas Deus não escolheu o povo judaico como o seu povo especial. It just so happened that their religious belief systems best supported my own development. O que aconteceu é que os sistemas de crenças religiosas deles apoiavam o meu desenvolvimento da melhor maneira possível. In comparison to all of the belief systems that were present on the earth. Quando comparado a todos os outros sistemas de crenças que estavam presentes no planeta. Are you the author of the Lord's Prayer as you gave it in the Bible? Você é autor? I don't know the name of that. The Lord's Prayer. Você é autor do Pai Nosso, tal qual está na Bíblia? No, I was not. Não, eu não sou autor. These were things that were taken from some of my teachings. Essas são coisas ou frases que foram tiradas de alguns de meus ensinamentos. And later placed into the Bible by other writers. E mais tarde foram colocadas na Bíblia por outros escritores. The actual prayer I gave to the disciples. A reza que eu realmente dei para os discípulos. Was much longer and had far more significance. Era muito mais longa e tinha muito mais significado. So this prayer that we so often remember was added to the teachings after you passed.
Então, essa oração que todos nós conhecemos foi adicionada aos ensinamentos depois que você foi para o mundo espiritual? Exactly that. Yes. Exatamente isso. So this describes on earth as it is in heaven. E isso descreve honra como na no céu? É assim em português? Honra é honra? Honra na terra como no céu? Honra na terra como no céu. Em português eles say honor on earth as it is in heaven. On earth as it is in heaven. Yeah, both. Yeah. Our translator does not know her Bible very well. I don't know the Bible very well. Eu não sei muito sobre a Bíblia, desculpe, gente. The teaching, the Lord's Prayer, what is called the Lord's Prayer in the Bible, a oração do Pai Nosso, como é conhecida na Bíblia, is really a summary of some of the teachings that I gave in many different seminars or discourses to people on earth. É um resumo dos diversos ensinamentos que eu dei ou seminários para as pessoas na Terra. For instance, I would teach the principle that it's impossible to ask God for forgiveness when we're unwilling to forgive our brother. Eu entendi o princípio que é impossível pedir o perdão para Deus se não somos capazes de perdoar o nosso próximo. I also taught that there was no need to be greedy. Também ensinei que não havia necessidade de sermos cobiçosos. And having enough for one day was enough. E ter o suficiente para um dia já era suficiente. Just like it was enough for the animals and the birds. Como era suficiente para os animais e os pássaros. I also taught that God's kingdom would eventually come to earth. Eu também ensinei que o reino dos céus eventualmente viria à Terra. And I was demonstrating the way in which that could happen. E eu estava demonstrando a forma de que, como isso poderia acontecer. So all of these things later got compressed. Então todas essas coisas foram resumidas e comprimidas. Into a short passage in the Bible. Em uma passagem curta dentro da Bíblia. Which was then called the Lord's Prayer. Que foi então chamada de Pai Nosso. Can you describe the time period leading up to your crucifixion? Você pode falar um pouco do tempo que até o momento da crucificação? Sure. This was a period of time that there was a lot of unrest in the Jewish nation. Isso foi um período que a nação judaica estava muito conturbada. The general population were quite angry with both the Sanhedrin and the Romans. A população estava bastante chateada com o Sinédrio, como também com os romanos. And as a result, they often felt quite a lot of frustration with the religious faith and also the political power. E como resultado, eles sentiam muita frustração do sistema religioso, como também do poder político. By this stage, it was well known that I was a prophet who preached non-violence. Nessa época já era bem conhecido que eu era um profeta que falava na não violência. And many of them knew of the many different things I had done, healing different people and helping different people. E muitos já sabiam das curas que eu havia realizado e como eu ajudava as pessoas. And they heard that I was coming to Jerusalem for the time of the Passover. E eles ouviram dizer que eu estava vindo para Jerusalém durante esse festival chamado Passover. As a result, they decided to welcome me. Como resultado, eles resolveram me dar as boas-vindas. And at the entry of the city, I found a person who wanted to put me on an ass. E na entrada da cidade, eu encontrei uma pessoa que queria me colocar sobre um burro. Which I happily accepted. Que eu aceitei alegremente. And they waved their palm branches and laid them before me as I went into the city. E balançavam os troncos das palmeiras à medida que eu entrava na cidade. Many of the religious leaders found this very offensive. Muitos dos líderes religiosos acharam isso muito ofensivo. They had already attempted to assassinate me 3 times prior. Já haviam tentado me matar 3 vezes antes disso. And each assassination attempt had failed, although they did actually harm my body. Cada tentativa de assassinato falhou, mas eles realmente conseguiram machucar meu corpo.
But because I had the ability to heal my own body, as long as my head wasn't cut off. Mas já que eu tinha a habilidade de curar o meu próprio corpo, desde que não cortasse a minha cabeça. I recovered from each of the attacks. Eu me recuperava de todos os ataques. This, of course, they found very frustrating. E isso eles deixava eles muito frustrados. So by the time that Judas approached the chief priests. Então, no momento em que o Judas se aproximou desses padres dirigentes da igreja, they had already made the decision to find a public way of being able to kill me. Eles já haviam decidido de encontrar uma forma pública de me matar. Up till this time, they had decided on more private and secret methods. Até esse momento, eles tinham pensado em maneiras mais particulares e secretas de me matar. So what they decided to do was to try and create an event that would eventually give them provocation for my death. O que eles tentaram fazer é criar um evento que fosse causar uma provocação para a minha morte. And they were constantly looking for opportunities during that period of time to do so. E eles estavam o tempo todo procurando por oportunidades para poder realizar isso. But they were afraid to a degree of the people and how they would respond. Eles tinham um certo medo das pessoas e da maneira que elas iriam responder. And in particular, they were afraid of what I might do to the people to cause them to respond. E eles também tinham medo do que talvez eu fizesse para as pessoas para fazerem elas responder. But after it became plain to them that I probably would not respond in any angry or violent manner. Mas quando eles se tocaram que eu não responderia de nenhuma maneira violenta ou com raiva. They realized that the only people they had to manipulate were the people themselves. Eles entenderam que a única coisa que eles tinham que fazer era manipular as pessoas. And so they created a series of false accusations. Então eles criaram uma série de acusações falsas. And when I was given the chance to answer these accusations, they refused to allow me to answer. E quando me deram a chance de responder a essas acusações, eles recusaram me deixar responder. They just did this by hitting me or punishing me if I answered out of harmony with what they wanted to hear. Simplesmente eles me batiam ou toda vez que eu tentava responder aquilo que eles não queriam ouvir. So eventually, of course, I said nothing. Então eventualmente eu não falei mais nada. Which they then accepted as my guilt. Que então eles aceitaram como se eu fosse o culpado. In addition, they asked me questions about the establishment of the kingdom of God in heaven. E além disso, eles me perguntaram sobre o estabelecimento dos reinos dos céus. Which was a teaching that I had given to many of the people who were following me. Que era um ensinamento que eu havia dado para muitas das pessoas que me seguiam. They misunderstood this, of course, this teaching. Eles não entenderam bem esse ensinamento. And they tried to turn it into my threat towards the Roman Empire. Eles tentaram transformar isso como a minha ameaça ao Império Romano. So once they had a way to manipulate the people religiously and politically. Quando eles acharam uma maneira de manipular as pessoas religiosamente e politicamente. They just decided on a time that where they could do that. Eles simplesmente decidiram o momento certo de fazer aquilo acontecer. They wanted the Passover celebration to be over. Eles queriam esperar esse festival terminar. But, as it turned out, it was the very last day of the celebration on which I died. E no final aconteceu que eu morri no último dia desse festival. So that were those were the general feelings leading up to the events. Essas eram as emoções que estavam acontecendo e que levaram a esse evento acontecer. Of course, once Judas approached them in order to create a confrontation. É claro que quando Judas se aproximou deles para conseguir criar esse confronto. They saw this as an ideal opportunity to make the situation occur. Eles viram isso como uma oportunidade ideal para que essa situação acontecesse. And because they were afraid of the people's response. E por causa do medo que eles tinham da resposta das pessoas. They chose to do most of the operation at night. Eles decidiram fazer a maioria dessas questões, dessa operação, à noite. When most people were asleep and unable to see what was happening. Quando as pessoas, na sua maioria, estavam dormindo e não podiam ver o que estava acontecendo. In addition, I had a lot of friends who were on the Sanhedrin. Além disso, eu tinha muitos amigos no Sanhedrin. And these friends
would normally have voted for my deliverance. E muitos desses teriam, esses meus amigos teriam votado na minha liberação. But they could establish a council at night. Mas eles conseguiam criar um conselho à noite. And only vote for the people, and only ask the people to come who they thought were against me. E só convidar as pessoas para participar que eles sabiam que estavam contra mim. They included my father in that list because they knew his anger towards me. Eles incluíram meu pai nessa lista porque eles sabiam da raiva que meu pai tinha a meu respeito. And this is this the time they turned you over to Pontius Pilate? Esse foi o momento que eles lhe entregaram a... Como é que se diz? Pilatos. Ao Pilatos. Pilatos, né? São Francisco. A Pilatos. Well, under the law, which was a Roman law at the time... Can we stop for a few minutes? I'm really tired. You're tired? Yeah. All right. Really.